Muito bom dia a todos vocês, começando mais uma live do Prerrogativas ao Vivo aqui pelo Pool da Democracia. Estamos ao vivo em vários canais, recebendo o ilustre, querido professor Boaventura de Souza Santos, esta abertura em sua homenagem, gravada pelo seu amigo Jamil Chad. Meu Deus, que coisa maravilhosa! E o Jamil vai apresentar agora um livro em Lisboa. Eu não posso, porque amanhã vou para Sevilha. Eu já lhe disse que gostava muito de estar na apresentação do livro, mas não vou estar no país, vou sair. Pois é, para recebê-lo aqui com o Chorinho, esse que é um trecho do Chorinho, do Pixinguinha, do Benedito Lacerda, naquele tempo em que as coisas eram melhores, querido Boaventura. Olha, saudar a todos que estão nos assistindo aqui, estamos em TV aberta pela TVT de São Paulo, também pela TV Educativa de Salvador. Quero agradecer aqui TV 247, TV GGN, Jornalistas Livres, canal do Grupo Prerrogativas, TVT também pelo YouTube, Poder 360, Ópera Mundi, super abraço para todos vocês e também no Facebook aqui, no meu Facebook pessoal, Gustavo Conde. Boaventura, primeira pergunta importante para você, como está o leão? Meu leão está cheio de saudades, homem, porque eu agora tive que ir à Macedónia do Norte, que era a antiga Jugoslávia. Eu tinha estado na Jugoslávia em 1980, imagina, enviado pelo reitor da Universidade de Coimbra para estudar o socialismo de autogestão que a Jugoslávia tinha nessa altura, depois da Revolução Portuguesa. E eu passei um mês na Jugoslávia. Entretanto, como sabe, enfim, as forças ocidentais destruíram a Jugoslávia
E eu estive esta semana na Macedónia do Norte, que agora são Balcãs, de antes era uma grande potência, talvez a líder dos movimentos dos não alinhados, e agora é uma zona periférica dos Balcãs, é que estive em Skopje, e dali fui para Salónica, cidade grega, obviamente, onde estive com as minhas colegas e os meus colegas, e curiosamente, que cidade era esta? É a cidade onde nasceu o Kemal Atatürk, o grande modernizador da Turquia. Porque naquele período, quer Skopje, quer Salónica, eram parte do Império Otomano. Portanto, são séculos e séculos da presença otomana naquela região que faz dela algo mágico para mim e foi realmente muito interessante ver a situação destes países e discutir com eles. É isto. E o Leão está com saudade. O Leão, né? É claro, é que eu estive fora. E, portanto, o meu Leão, ontem tive que ir a Quintela, porque em Quintela estivemos a fazer aguardente, a cachaça portuguesa, sabe? Porque eu sempre, a minha mãe fazia sempre aguardente, quando fazíamos vinho, a minha mãe não confiava ao meu pai fazer aguardente, porque a aguardente é muito especial. Tem que se calibrar muito bem o fogo no alambique, que é uma tecnologia árabe ancestral do país, enfim, de todo o mundo, para que a aguardente saia com o grau exato, que deve ser entre 23 e 26 graus. E depois isso perdeu-se, porque a minha mãe faleceu, etc. Então, eu que agora já não faço vinho, embora o beba, eu pedi aos meus vizinhos se me pudessem ceder o cardaço, o bagaço, que é o resto depois de espremer as uvas, e ir fazer o meu alambique e partilhar 50% para um e 50% para outro. Ele não quis, mas foram 30 litros de aguardente que estão à sua disposição. Quando eu for ao Brasil, leve-lhe um litro. Ah, que alívio você dizer isso. Olha só, o Boaventura tem um alambique dele particular, que coisa maravilhosa. E para quem não sabe, Leão é o cão. Leão, esteve sempre junto de mim, esteve muito bem amigo, sempre comigo ao meu lado, porque eu estive lá aquele dia ontem, e agora, coitadinho, está triste, às 6 horas da tarde ele começa a bater praticamente à porta do meu escritório para irmos dar a volta, que é uma volta de 4 quilómetros que eu faço diariamente. Bem, agora já, enquanto for, agora vou para Sevilha e para o País Vasco, coitado do meu cão. Olha a vitalidade. Olha, nem o Lula está tão com esse vigor que você está, viu, Boaventura? Quer dizer, circulando o mundo todo, palestras, congressos, debates. Enfim, a gente tem essa admiração por você aqui no Brasil. Realmente é muito bacana ter você, inclusive que a gente sabe que você também gosta muito do Brasil, tem paixão pelo Brasil também. Agora, nós vamos falar muito de Brasil hoje, Boaventura, mas não posso começar sem pedir um comentário rápido sobre esse último episódio. Quer dizer, houve uma explosão numa ponte que liga Rússia à Crimeia e as tensões vão aumentando. O Biden falou até em Armagedon que ele próprio estimula a rigor, mas um comentário sobre essa tensão na Europa. Teremos perguntas aqui sobre isso também gravadas, mas só para a gente abrir o nosso debate de hoje. Não, meu caro, ainda ontem estava numa live, num Zoom com a Universidade de Nova Iorque, estávamos a discutir, porque infelizmente aqui na Europa há realmente censura neste momento, isto é, nós não podemos ter acesso a toda a informação, porque só temos uma versão, por exemplo, quando foi a sabotagem dos gasodutos do Nord Stream, toda a imprensa europeia foi, provavelmente, a sabotagem foi pelo Putin, quando era óbvio que não podia ser. Entretanto, os Estados Unidos mentiram nas Nações Unidas, tal e qual como tinham mentido em 2003, de que havia armas de destruição massiva no Iraque, e não havia. É a mesma coisa agora. Foram eles que sabotaram, obviamente, isso. E, portanto, tudo o que passa na Ucrânia, o senhor tem que ver que o Zelensky é um títere, é um palhaço, não é um líder descontrolado, como diz o Le Monde de ontem, é um líder que está muito bem controlado pelos neoconservadores dos Estados Unidos, que são os senhores da guerra, e, portanto, é ele que, no fundo, está a fazer com que, é toda a provocação, para que os russos realmente
sejam os primeiros a entrar numa guerra nuclear. Tudo isso que acaba de dizer é mais uma provocação. Como foi a provocação que levou à invasão de 24 de fevereiro. E, portanto, a nossa preocupação aqui na Europa, e tive a ocasião de discutir isto agora na região, quando estive por lá, que está muito próxima também de tudo o que está ali a passar, é exatamente que estão a fazer tudo para que a Rússia não tenha outra alternativa senão usar a única arma que tem, que é poderosa em relação às forças ucranianas, que neste momento são americanas, são francesas, são da NATO, são essas que estão aí. E claro, esta é a grande preocupação, isto é mais uma provocação. E a gente acabou de ter também uma explosão no gasoduto Nord Stream 2, que muita gente também suspeita que possa ter sido forças estadunidenses, e a Alemanha tá num processo difícil também social ali, né, Boaventura? Tem acompanhado lá? Eu acho que, quer dizer, a Europa foi para esta guerra, de facto, através, sobretudo, da Comissão da União Europeia, sem nenhum plano B. Isto é, a Europa desde o século XVI, nunca teve, mas desde o século XVI, com o colonialismo, e desde o século XIX, com a Revolução Industrial, a partir, sobretudo, de 1750, 1830, ela precisou de muitos recursos naturais que não tem. É o gás, é o petróleo, é o carvão em quantidade, era a única que existia aqui, e portanto ela dependeu sempre de outras regiões. A Europa alimentou-se sempre do mundo, desde o colonialismo, não é? É um continente relativamente parasitário em relação a tudo aquilo que é isso que a gente tem escrito e denunciado. Bem, tinham finalmente a possibilidade de ter gás e petróleo de um país europeu, porque a Rússia até aos Urais foi sempre considerada um país europeu, obviamente, e, portanto, a baixo custo, que era o gás e o petróleo da Rússia. Bem, os Estados Unidos, obviamente, que querem controlar a Europa, para controlar a Alemanha, não estão absolutamente nada interessados na Europa em geral, mas a Alemanha era um rival importante. Lembre-se que, além da Dilma Rousseff, o senhor Obama, os telefones que ele realmente espiou e as conversas que espiou foi de Angela Merkel. Obviamente, essa sim, por causa dos segredos industriais, por causa das relações privilegiadas com a China. E, obviamente, através disso, como era um dos países, não só a grande potência europeia neste momento economicamente, mas também muito dependente do gás e do petróleo russo, era a maneira realmente de submeter a Alemanha, obviamente subjugando a Rússia. E também não é a Rússia em si mesma, é a China, porque tem uma fronteira enorme a China com a Rússia, e já neste momento é através do ferrocarril, portanto dos comboios, dos trens, que por via terrestre, a via ferroviária, que está a transportar muito dos produtos da China. A Rota da Seda, em parte, é ferroviária, que vem até à Bielorrússia. E, portanto, a ideia é fechar essa fronteira para a China ficar contida no Oriente e não passar para o Ocidente. Para isso é preciso destruir a Rússia, é preciso fazer o que eles chamam a mudança de regime na Rússia e, portanto, subjugar o Putin, que, como qualquer russo e como qualquer, se calhar, do mundo neste momento, tem o seu elemento nacionalista. Não é um homem de esquerda, nem de longe nem de perto, mas é um homem que tem exatamente as suas ideias nacionalistas, como sempre tiveram desde o Império, do Império Russo. E estão, efetivamente, com isto. E os Estados Unidos estão a fazer isto impunemente, através de uma guerra de informação que realmente não tem limites e, portanto, provocam o mundo desta forma. Veja, Conde, nunca os Estados Unidos, desde a sua fundação, estão permanentemente em guerra, segundo eles, ameaçados na sua segurança, quando essa guerra e essa ameaça é muito longe das suas fronteiras. Não é o que está agora junto da Rússia. Não é o da Europa, inclusivamente. É no Chile, é no Afeganistão, primeiro na Coreia, é no Afeganistão, é no Irão, é no Iraque. Aí é que estão as grandes ameaças a este país, porque nunca vieram às fronteiras dos Estados Unidos. E é por isso que depois tivemos o 11 de setembro de 2001, de alguma maneira. Isto é, obviamente que é um ato horrível,
de reação, mas a gente tem que ver, efetivamente, há uma história muito longa dos Estados Unidos a provocar, como estão agora a provocar. Uma grande novidade é que agora estão a provocar uma potência nuclear. E é que o perigo está aqui, a novidade está aqui. E pode ver, nós temos aqui no meu centro muitos colegas que falam russo, que estiveram na Rússia e que aprenderam russo, fizeram os seus doutoramentos até nos Estados Unidos, mas que podem ler a Rússia. E quero lhe dizer, na Rússia neste momento há mais diversidade de opinião do que há aqui no Ocidente, na tal pátria da democracia e na tal pátria da liberdade de expressão contra o autocrata Putin. É uma farsa total que estamos a assistir, perigosíssima, e o que vem agora dos Balcãs, como agora sabemos, dizemos, não é? Quando começou a Primeira Guerra Mundial, Conde, a ideia era uma pequena coisa, foi a morte do Arquiduque, e portanto são 3 semanas. A guerra vai durar 3 semanas. Foram 4 anos, 40 e tal milhões de mortos. Nunca sabemos quando uma guerra termina. Sabemos quando começa, mas não sabemos quando termina. E estamos de novo nisto. Está aí, Boaventura, aqui numa transmissão muito especial para vocês. Vou começar a trazer os vídeos aqui que chegaram para o Boaventura, começando com uma figura muito querida, muito especial, que é filho de um grande sociólogo, que tem uma ligação afetiva e acadêmica e teórica também com Boaventura, que é Florestan Fernandes Júnior. Vamos ver. Opa! Professor Boaventura, um prazer está participando desse programa e poder ter a honra de fazer uma pergunta para o senhor, né? E antes de fazer essa pergunta, gostaria de agradecer o fato do senhor ter sido padrinho, né, da indicação do meu pai para o título de doutor honoris causa da Universidade de Coimbra em 1990. Foi um momento muito feliz da vida dele que eu guardo na minha lembrança com muito carinho. A minha questão é a seguinte: estamos em franca erosão democrática, com o crescimento das forças de extrema direita em todo o Ocidente. O que se observa é que quanto mais reacionário o discurso, mais adesão recebe. O modelo democrático capitalista fracassou? Estaríamos diante de um momento histórico de transição entre a democracia e regimes totalitários, ditatoriais modernos? Florestan Fernandes Júnior, para você, meu querido Boaventura. Doutor Florestan Fernandes Júnior, muito obrigado e pela sua ser a primeira mensagem, se lembrar desse momento tão bonito que foi aqui o seu pai em Coimbra, de que eu me recordo com muita ternura e com muito carinho. Pois eu acho que realmente o capitalismo nunca foi democrático, não é? O que aconteceu foi que, a certa altura, durante um período curto, sobretudo, depois estamos nós na Biblioteca Joanina, que é a fotografia da Biblioteca Joanina em Coimbra. Pois, para voltar à nossa pergunta, é evidente que, num primeiro momento, o que aconteceu foi que, sobretudo depois da Segunda Guerra Mundial, e sobretudo aqui na Europa, a ideia da democracia foi que a democracia, de alguma maneira, poderia regular o capitalismo. Só no princípio do século XX é que se tinha pensado, era a divisão entre os socialistas e comunistas, que haveria uma transição democrática para o socialismo. Essa era a grande divisão a partir de 1914, digamos assim, e que depois levou à fratura entre socialistas e comunistas. Mas depois da Segunda Guerra Mundial tornou-se claro que a versão, digamos assim, democrática não visava tanto obter o socialismo, apesar dos partidos continuarem a chamar-se socialista, mas de facto regular o capitalismo e dar-lhe, digamos, alguma proteção social às classes populares, sobretudo aos direitos aos trabalhadores, e foi assim que surgiu, como sabem, os direitos sociais, etc., etc., já tinham vindo antes, depois da Primeira Guerra Mundial, mas expandem-se extraordinariamente. Chamámos a isso a social-democracia, e de alguma maneira este modelo era o modelo que se queria, de alguma maneira, exportar para outras partes do mundo. Lembro-me que Lula da Silva, quando chegou ao poder, disse: o que nós queremos, basicamente, é uma social-democracia, como há na Europa,
e lamentamos que a Europa esteja a abandonar a social-democracia. Mas foi sempre para regular o capitalismo. O neoliberalismo, a partir de 1980, tenta realmente pôr um ponto final a isso. Depois da queda do Muro de Berlim, o capitalismo não tem rivais, ou pensa que não tem rivais, porque o modelo socialista acabava realmente de sussurrar. Portanto, perante isto, pôde voltar àquilo que ele é sempre, que é selvagem, depredador, destruidor, para criar e acumular riqueza infinitamente. A partir daí começa a crise da social-democracia, imediatamente. E essa crise da social-democracia é o ataque aos direitos sociais e económicos. E desde 1990 nós assistimos, não só na Europa, mas em todo o mundo onde houve direitos sociais, uma erosão progressiva dos direitos sociais. Até que há um ponto em que, obviamente, os direitos sociais, o que é que permitiram? Não, os sociais, económicos, trabalhistas, etc., não permitiram de maneira nenhuma que houvesse socialismo, mas pelo menos criaram a ideia de que a democracia é boa para as grandes maiorias, que realmente a democracia é um governo de maioria para benefício das maiorias e, portanto, há alguma vantagem na democracia. E isto, quando começamos na fase do retrocesso e da crítica aos direitos sociais, começa a haver resistência em todo o mundo. Começa a haver protesto, começa a haver no mundo árabe, começa a haver na Europa, começa a haver na América Latina. A partir daí, o neoliberalismo entra numa segunda fase. É o ataque aos direitos cívicos e políticos da democracia. E isso chama-se extrema-direita. A extrema-direita é a versão política do neoliberalismo a atacar os direitos civis e políticos, ou seja, a liberdade de expressão, voto, a fraude, a pôr em causa a democracia, etc. E nisso estamos neste momento. Portanto, eu penso que neste momento, Florestan, não só a democracia não regula o capitalismo, é o capitalismo que regula a democracia liberal, e neste momento o capitalismo, ou setores do capitalismo, acham que podem ver livre do único obstáculo ainda que tem, algum obstáculo que a democracia pode oferecer. Portanto, a democracia pode correr o risco de morrer democraticamente, como eu costumo dizer, ao eleger sucessivamente antidemocratas, não é apenas no Brasil. Tá aí, eu vou trazer então a intervenção aqui do Pedro Serrano, que está diretamente conectada à resposta do Boaventura aqui. Vamos ver o Pedro Serrano aqui do Prerrogativas conosco, um dos grandes constitucionalistas brasileiros. Vamos ver. As relações de Bolsonaro com o judiciário no Brasil são extremamente conflitivas, né? Há um constante ataque ao Supremo. Isso serviu nos últimos tempos como um instrumento para, no fundo, se questionar as eleições, porque as eleições são conduzidas no Brasil pelo sistema de justiça, por uma justiça especializada, a justiça eleitoral, e que é integrado ao Tribunal Superior dessa justiça por membros do STF. Agora, é interessante que não é só no Brasil que esses governos de extrema-direita têm conflitado com o judiciário. É conhecido o caso de Orbán, na Hungria, que dispensou um monte de juízes e perseguiu, etc. Então, a questão que eu teria a fazer, essencialmente, é a seguinte. Numa análise superficial, pode ser que Bolsonaro, ou numa análise inicial, o Bolsonaro tenha atacado o judiciário por conta de querer desqualificar as eleições. Isso numa tática. Mas há algum sentido estratégico dessa extrema-direita em combater o judiciário como uma lógica de ação política? Tá aí, Boaventura, essa dimensão, quer dizer, dos ataques e da desqualificação, né, do campo democrático através da intervenção direta no campo do direito. Doutor Pedro Serrano, eu agradeço-lhe muito a sua pergunta. Aliás, como sabe, tem sido sempre a minha área especializada, porque primeiro, enfim, formei-me em Direito aqui na Universidade de Coimbra, depois fiz Sociologia nos Estados Unidos, e portanto, o meu trabalho de especialização é Sociologia do Direito, e, portanto, é um tema que me é muito caro, e agradeço-lhe muito a sua pergunta. É evidente que o fenómeno é global, e esse fenómeno global
visa fundamentalmente é ainda a erosão da democracia. Estrategicamente, basicamente, é identificar onde é que a democracia ainda tem contrapoderes ao poder autoritário. Na Hungria e na Polónia era claro que o sistema judiciário tinha essa vertente, exatamente, a princípio, baseado fundamentalmente na ideia do primado do direito, do direito processual, etc. Isso, naturalmente, incomodava tanto os autocratas húngaros como os polacos. E essa é a primeira grande força é contra essa contracorrente. Só que ela não se fica por aí. Por aí faz parte daquele segundo momento que eu referi da erosão democrática geral dos direitos cívicos e políticos. É que também, em muitos países, os tribunais tiveram um papel muito importante em consolidar os direitos sociais e económicos e inclusivamente das sexualidades. Basta ver no Brasil, que é a partir de 2013, por exemplo, que o casamento em pessoas do mesmo sexo é realmente confirmada e promulgada pelo Supremo Tribunal Federal. Portanto, os tribunais, tal e qual como aconteceu, ainda mais nos Estados Unidos, com o Supreme Court, o Tribunal Supremo, foram tribunais que estiveram, por vezes, na vanguarda, por exemplo, da integração racial nos Estados Unidos, dos direitos reprodutivos das mulheres, das ações afirmativas, etc. Não tanto como na tradição continental, mais do que na tradição continental, onde aí normalmente nós temos mais o legislativo e os congressos. Mas quando os congressos começaram a perder poder, digamos assim, em todo o mundo, como têm vindo a perder, que é uma característica deste momento, é a perda, a concentração cada vez mais no executivo do poder, digamos, democrático, formal, digamos assim, os tribunais tiveram esse papel. Bem, o que é que fez o Trump nos Estados Unidos? Foi neutralizar o Tribunal Supremo, através de nomeações que são, por um lado, no Congresso impediu que alguns, que os presidentes anteriores queriam nomear, que era um jeito para equilibrar um pouco o Tribunal Supremo entre os progressistas e os conservadores, o Congresso, com maioria republicana, impediu isso e quando chega o Trump, nomeia dois ou três juízes que são do mais conservador que se pode imaginar, e onde a preparação técnica não conta, só conta a preparação ideológica, a lealdade ideológica às agendas. Bem, o Supremo Tribunal já começou a destruir todas as políticas de inclusão, de sociais, de sexualidades, de direitos reprodutivos, com a questão do aborto, e dizem que vão avançar ainda mais. Portanto, eles estão com uma agenda conservadora muito grande. Se vir isto bem, então o que é que o senhor Bolsonaro quer se os brasileiros deixarem que ele seja eleito? É basicamente, realmente, se não puder fazer de outra maneira, não vai destruir o Supremo Tribunal Federal, tendo poder. O que vai é tentar controlá-lo. E o que é que vai fazer? Eventualmente, fazer o impeachment e o impedimento de alguns ministros que se notabilizaram mais na crítica ao bolsonarismo e nomear outros, porque de qualquer maneira vai ter que nomear alguns. E, bem, e aí, obviamente, o STF deixa de ser um contrapoder. Portanto, a extrema-direita o que quer é evitar contrapoderes de cunho social e que estorvem, digamos assim, a gestão do poder autocrático. E, como tal, a única maneira, se o judiciário assume esta dimensão, também o faz. É isso que, neste momento, está em causa e, obviamente, que é bastante estratégico, não é? Tá aí, Pedro Serrano, a resposta do nosso querido Boaventura de Sousa Santos. Depois eu vou ter que fazer recortes aqui e publicar esses trechos todos aqui, porque o pessoal já está pedindo. Olha só, público participando aqui da nossa live do Prerrogativas Especial com Boaventura de Sousa Santos. Rodrigo Pinheiro Predador está dizendo aqui, nem todos sabem. Boaventura já foi morador do Jacarezinho em períodos de ditadura. Viva um mestre que tem respeito das bases sociais aqui do Rio de Janeiro. Salve! Boaventura, você se inscreveu o seu doutorado no Jacarezinho, não foi isso? Exatamente, é o direito de Pazarga, de que na altura eu não podia dizer, identificar a favela onde tinha trabalhado. Obrigado, Rodrigo, por esta amável menção, que é muito próxima do meu coração. Como estávamos em ditadura e eu não queria pôr em causa de maneira nenhuma todas as pessoas que colaboraram comigo na minha tese, onde eu vivi 4 meses, portanto, no Jacarezinho, com uma casa, enfim, junto até do Pai de Santo,
E portanto, chamei-lhe Pazarga, de Manuel Bandeira. E durante muitos anos ninguém soube que Pazarga era o Jacarezinho, e devo-lhe dizer que as pessoas do Jacarezinho estavam espantadas, que por vezes vinham pessoas a perguntar, então, mas aqui é Pazárgada? E eles diziam, mas isto não faz sentido nenhum. Foi quando eu fui lá à Rádio Comunitária, e fui eu que anunciei, disse, olha, fui eu que fiz isto, para vos defender na altura. Bem, o jornalista que estava a entrevistar ficou louco, agarrou no microfone e começou a anunciar em todos os Jacarezinhos: já sabemos de onde é que veio o nome de Pazarga, está aqui o professor Boaventura, etc. Foi muito bonito, foi um momento muito lindo, não? Que obrigado. Bacana. Olha só, Roberta Graff dizendo: salve, grande Boaventura, sua obra é maravilhosa, eu quero fazer pós-doc contigo. E chegando mais uma mensagem aqui, Isabel Perides, um doutorado lindíssimo. Bom, só todo mundo aqui sabe, o Boaventura é um dos maiores intelectuais do mundo, dos maiores sociólogos do mundo. É, eu tenho esse privilégio aqui de fazer essa interlocução tão afetiva, tão carinhosa, né, Boaventura? A gente já fez tantas conversas e hoje é muito especial. Olha, nós precisamos ouvir o Boaventura sobre o Brasil, sobre esse cenário aqui do segundo turno, que é perigoso, as notícias, as pesquisas estão saindo. Boaventura, eu queria então que você ponderasse brevemente, eu tenho uma questão aqui na sequência também gravada pelo nosso queridíssimo Paulo Vanuc, mas antes de trazer o vídeo do Paulo, eu queria que você fizesse uma leitura dos perigos, né, desse primeiro turno brasileiro, que surpreendeu em função da discrepância das pesquisas e desse momento difícil, né? Que embora Bolsonaro, o presidente, o incumbente, tenha tantas atrocidades ligadas a si, ele continua eleitoralmente forte nesse país e não está competindo com qualquer um. É um dos maiores políticos da história mundial, que é Luiz Inácio Lula da Silva. Como é que você viu esse primeiro turno e o cenário atual, querido Boaventura? Eu acho que vai levar muito tempo até nós analisarmos com calma e refletidamente tudo aquilo que se passou, porque realmente não é chocante, de alguma maneira, que todos aqueles ministros que se mais distinguiram pelo seu caráter predatório e destruidor do que era o melhor do Brasil, da ciência aos direitos humanos, ao meio ambiente, à saúde, são os que acabam por ser eleitos e até por vezes com uma votação muito forte. Isso, portanto, dá-nos de pensar. Dá-me a impressão que há dois Brasis político, o da política oficial e o do político profundo, o Brasil profundo, e estão desconectados. Portanto, tudo aquilo que acontece ao nível, digamos, formal, torna-se irrelevante, porque parece que se governa impunemente no Brasil. O pior governo possível pode ter a maior votação possível. Então, o que é isso? Onde é que está a democracia? Nós temos em Minas Gerais um jovem de 26 anos que não era conhecido de nada e que teve realmente quase 2 milhões de votos por causa de usar apenas o celular. Quer dizer, por redes sociais é outro fenómeno que obviamente nós temos que analisar o que é que vai ser da democracia em período de redes sociais não reguladas, não controladas e dominadas pela extrema-direita. E, portanto, quando isto acontecer, a gente pode ter uma boa ideia. Obviamente que o primeiro turno, a coisa pior que aconteceu de alguma maneira, foi que uma grande vitória sob a derrota. E isto é perigoso numa democracia em dois turnos. Porquê? Porque realmente a Lula da Silva acaba por ter a maior votação no primeiro turno, mas é realmente uma vitória amarga, digamos assim. E parece uma derrota, parece que as pessoas estavam quase com um sentimento de luta porque foram iludidas pela sondagem. Outros temas. As sondagens, as empresas de opinião pública têm que ser reinventadas. E antes disso, eu peço a todos e a todas que deem o menos espaço possível a essas sondagens. Claro que é sempre atrativo, a gente, uma sondagem é-nos benéfica e a gente gosta dela. Não nos é benéfica e a gente desacredita. Eu acho que deve, em princípio, ter uma grande reserva em tudo o que elas dizem, porque realmente nós estamos perante comportamentos que foram criados pelas redes sociais que não são captados pelas empresas de sondagem. Não é apenas o voto silencioso ou o voto envergonhado. Veja-se que pensava-se muito bem que havia voto envergonhado
para Lula da Silva, afinal havia muito voto envergonhado para Bolsonaro. Quer dizer, estas lógicas não se entendem e só se vão resolver, digo-lhe Conde, quando a inteligência artificial passar a ser uma tecnologia das empresas de sondagem. Porque a inteligência artificial, muito problemática para mim neste domínio, vai permitir entrar na privacidade das opiniões das pessoas que não têm nada a ver com a política, têm a ver com sexo, têm a ver com cinema, têm a ver com isto, têm a ver com aquilo. E os big data permitem criar perfis que podem, de alguma maneira, ser direcionados para serem questionados eles e entrevistados eles sobre as sondagens. E, nessa altura, as empresas voltarão a ter resultados fiáveis. A partir de agora, se os tiverem, é pura coincidência e, muito provavelmente, vão ter cada vez mais surpresas os resultados, porque não estão equipadas para a grande mudança que está a ocorrer na lógica das consciências manipuladas massivamente, trabalhadas massivamente pelas redes sociais. Isso é algo novo. Portanto, a preocupação primeira foi essa. Em segundo lugar, é evidente que agora é o reverso. É que, de alguma maneira, a Lula da Silva, que estava por cima, que estava animado e que tudo parecia conduzir à sua vitória, de repente, porque foi dada a ideia de que Bolsonaro tinha sido derrotado, não admira nada que os bolsonaristas agora estejam na maior, estejam a avançar. Portanto, há uma dinâmica, obviamente, positiva do lado deles, que como tem do seu lado o Brasil super profundo, que é o Brasil das máfias, da ilegalidade, do crime organizado, ele intimida as pessoas, pode matar. Eu tenho recebido notícias que me preocupam muito, dos meus amigos democratas de longa data, o Carlos Weiner, do UFRJ, tantos outros, que me dizem, pessoas intimidadas de pôr a camiseta vermelha, têm medo de ser agredidos na rua, têm medo de pôr os símbolos do Lula, porque lhes partem os vidros do carro. Esta intimidação é parte do submundo que está por detrás do Bolsonaro. E eles vão exercitar isso, como vão exercitar agora, e eu posso lhe dizer, inclusivamente, Conde, quais vão ser as grandes mensagens tóxicas. Nós estamos num período de mensagem tóxica, que é aquela mensagem repetitiva e muito simples, para questões complexas, obviamente, e que o vosso presidente, o atual presidente, é um grande especialista. Quer dizer, ele simboliza exatamente a mensagem tóxica, que é aquela, vão-nos roubar as casas, vão-nos roubar as nossas pensões, vão tirar-nos a nossa escola, vão-nos fazer isto. É exatamente isso que fizeram no Chile. Eu, aliás, escrevi uma crónica, penso que foi publicada, na Carta Capital, em que fiz o elenco das várias frases que estão a surgir nas redes sociais. Bem, e estamos a ver que são as mesmas. O que foi feito no Chile é feito no Brasil, porque a extrema-direita é global, e se o Chile é importante para a extrema-direita, ainda mais é o Brasil. E até por esta razão, Conde, eu tenho dito e por vezes fica a coisa um pouco polémica, porque o Brasil é tão grande que os brasileiros pensam que ninguém pode influenciar o Brasil. Não é assim, como já vimos desde 2014, ou pelo menos desde 2016, com a Lava Jato. Sabemos que não é assim, mas é evidente que para mim o 30 de outubro, quer dizer, o segundo turno das eleições, são as primeiras primárias dos Estados Unidos de 2024. Isto é, se o Bolsonaro ganhar, isto é um grande impulso para o Trump. Tal e qual como neste momento o Biden está a favor de uma vitória democrática e quase implicitamente diz que será o Lula. Obviamente não é porque gosta do Lula, é porque não gosta do Trump. Toda a política externa dos Estados Unidos, seja na Ucrânia ou seja no Brasil, é orientada por razões internas, nada mais do que isso. E, portanto, eles vão jogar tudo por tudo. E a esquerda brasileira está preparada para isso? Eu estava espantado. Diga, desculpe. Não, por favor, conclua e depois eu... Só para concluir, só, é porque eu, como observei muito a coisa do Chile, porque até fui consultor do projeto constitucional, acompanhei muito, a esquerda estava, e os democratas estavam muito preparados para combater as fake news. Criaram centrais, praticamente, de combate às fake news e cada uma que surgiu dava-lhe uma resposta, e uma resposta que ia para todo lado. E mesmo assim não conseguiram travar.
Eu acho que aqui estão mais atrasados. Mesmo está acontecendo a mesmíssima coisa aqui no Brasil, Boa Ventura, posso dizer para você, mas de maneira, inclusive, muito mais intensa. Né? O bolsonarismo está despejando está jorrando uma quantidade gigantesca, e denunciar isso não adianta, porque ela continua circulando. Você denuncia uma e tem mais ali uma centena de notícias prontas, fabricadas, custa dinheiro, alguém financia nesse momento no Brasil. Eu quero aproveitar, Boa Ventura, e te perguntar sobre a linguagem da esquerda. A esquerda sempre primou pelo conhecimento, por muita leitura, quer dizer, é do DNA, da estrutura dos setores progressistas do mundo todo, primar por uma questão de qualificação intelectual. Agora, essa linguagem, ela não está um pouco sofisticada demais para esse conjunto de forças? Haja vista que Lula, ele é justamente um ponto fora da curva, porque ele consegue falar com o povo e ele tem toda essa estrutura, esse sentimento progressista. Eu queria saber rapidamente assim, sobre essa questão, esse desafio da linguagem, o ethos da esquerda. Conde, eu acho que a linguagem é fundamental, e sei que é um tema que lhe é muito caro, e ainda bem, porque eu acho que é fundamental. Nós não temos de maneira nenhuma que diminuir a nossa sofisticação e a qualidade intelectual do nosso trabalho, de maneira nenhuma, porque isso é o melhor das sociedades, em meu entender, é o melhor do Brasil, é o melhor das sociedades democráticas, que é a liberdade de expressão, que permite efetivamente que sejamos criativos e que inclusivamente possamos, mesmo quando somos funcionários do Estado, sejamos professores ou juízes, podemos ter realmente as nossas opiniões e expressá-las com sofisticação. Agora, nós temos que ser, e isso é que a esquerda perdeu, temos que ser tradutores. Onde é que eu aprendi, devo-lhe dizer, a ser tradutor? Às vezes dizem, ah, mas o Boa Ventura depois vai para os movimentos e fala, porque, obviamente, é verdade, na quarta-feira estou no País Vasco, na Espanha, com movimentos sociais da Espanha, para durante 2 dias discutirmos no que nós chamamos a Universidade Popular dos Movimentos Sociais. Eu aprendi no Fórum Social Mundial, em Porto Alegre, e que depois acompanhei ao longo do tempo, é que para falarmos com os movimentos era preciso ouvi-los, era preciso saber o que estavam a dizer. Eles não falavam de socialismo, falavam da dignidade e do respeito. Eles não falavam das grandes coisas das classes, eles falavam das ofensas diárias, da necessidade de poderem ganhar a vida para alimentar os filhos, porque muitos deles, movimentos, estavam numa grande precariedade, sobretudo os camponeses, os indígenas, etc., a agressão-nos. Portanto, eram outras agendas, eram outras pautas que nos tinham fechado. Ora bem, é essa a minha crítica ao Fórum Social Mundial e à neutralização que alguns conservadores brasileiros fizeram desde dentro, destruíram o Fórum Social Mundial, é que nós queríamos que o Fórum Social Mundial fosse uma instituição política, de cultura política e de ação política. A verdade é que criou-se uma ideia de que o Fórum Social Mundial, para agregar todo o mundo, não podia tomar decisões políticas. Ou seja, despolitizou-se o Fórum Social Mundial e foram, sobretudo, pessoas influentes do Brasil que levaram a isso. E muita gente foi abandonando o Fórum Social Mundial. Eu fui dos que aguentei mais tempo. Mas quando, em 2016, não me deixaram fazer um comunicado em nome do Fórum Social Mundial contra o golpe, contra a presidente Dilma, que estava, obviamente, na forja, todos sabíamos, e não podemos condenar esse golpe que vinha aí, bem, eu aí, basta, acabou, não é mais. Portanto, a esquerda, desde se olhar bem, quando o PT surgiu, tinha as suas células, trabalhava nas bases, trabalhava nas periferias. Ora bem, a esquerda deixou de morar nas periferias a partir do momento em que a própria democracia permitiu que os seus melhores fossem eleitos, nem sempre foram substituídos no terreno por outros e por outras, de alguma maneira confiou-se demasiado nas instituições e deixou-se a mobilização extra-institucional de fora. Por outro lado, não acompanhamos com muita atenção o que um Papa anticomunista, que foi João Paulo II, juntamente e articulado com Ronald Reagan, eu tenho os dados e posso-lhes dar, se quiser, que era para destruir a teologia da libertação pelo seu potencial insurrecional. Ora, o Papa era um anticomunista, como era o Reagan, e a resposta, a partir de 1969, ou seja, muito antes, já tinha sido dado
para o Rockefeller e para os conservadores norte-americanos. Nós precisamos de dar, no mundo e na América Latina, uma resposta religiosa conservadora. E foi aí que surgiu a vertente evangélica neopentecostal. Basta ver que a Igreja Universal foi criada apenas 9 anos depois do relatório do Rockefeller. Milhões e milhões que foram lançados na América Latina, e o senhor hoje tem, em todos os países, vice-presidentes, candidatos, isto são todos evangélicos, não é uma coisa do Brasil. Eu não tenho nada contra os evangélicos, de maneira nenhuma, mas tenho contra a utilização política da religião, como estive sempre contra a utilização política da Igreja Católica. Foi por isso que eu deixei de ser católico quando era jovem, porque a Igreja Católica em Portugal era, no tempo da ditadura, apoiava o fascismo e o colonialismo. Bem, como eu era contra ambos, eu tive que abandonar a religião. Mas eu fui católico até aos 20 anos, digamos assim, até praticante. E tenho muito respeito. E trabalhei muito com o Hélder Câmara. Foi um homem que me ensinou muita coisa em 1980, ainda ditadura, quando ele defendia as pessoas dos mocambos em Pernambuco, no Recife. Um homem extraordinário, mas que depois foi muito maltratado pelo Papa, exatamente porque era a teologia da libertação. Agora temos o Papa Francisco, a economia de Francisco. É tarde demais. A teologia da libertação saiu das periferias, era obviamente o movimento de esquerda, e onde trabalhava com a esquerda, eu vi isso muitas vezes na favela do Jacarezinho, obviamente, e depois o que acontece? É que pensam que vai ficar um vazio. Na política não há vazio. A saída da teologia da libertação, sobretudo num país que nessa altura era muito católico, foi ocupada pelos evangélicos. O Brasil está a deixar de ser católico. É uma realidade que tem que se enfrentar. Acabou. Isto, a culpa é realmente da Igreja Católica. Acabou. Nada mais. Eu não posso criticar os evangélicos. Eu critico a Igreja Católica, que tinha uma posição e que não foi capaz realmente de olhar para isso e mostrar que aquele Papa tinha uma política que podia estar correta na Polónia, mas que na América Latina era outra coisa. Eu até talvez, se fosse como o Papa, estaria em luta anticomunista na Polónia, mas francamente a América Latina era outra realidade. E o que ele fez foi, a meu entender, criminoso. Portanto, agora pagamos as consequências disso e vai levar muito tempo, porque a esquerda não fala a linguagem. É por isso que eu lhe digo muitas vezes, quando, porque é que eu trabalho tanto com os nossos queridos rappers? Porque o Gog de Brasília, que é um grande amigo, os meus amigos, o MC, o Rafa do Rafuage, o Renan Inquérito de São Paulo, o Rafa de Porto Alegre, são as minhas referências de gente que é capaz de falar e mobiliza com um discurso radical que as pessoas entendam. Boaventura, um dia eu quero ver você num show do Mano Brown cantando com ele, que nem o Suplicy fez um tempo atrás. O Boaventura, gente, de fato, ele está no meio de todos os rappers brasileiros. Eu, esses tempos atrás, também entrevistei o Gog aqui, que é um grande amigo teu. Enfim, é muito importante, quer dizer, é a linguagem, a renovação da linguagem. Boaventura, vocês estão assistindo aqui a live do Brasil. Diga, é que era bom se o Mano Brown ouvir, porque eu até agora não consegui ter o contacto com o Mano Brown. Ele deve ser um homem muito ocupado, mas se ele fizer o contacto, eu estarei, em novembro, estarei no Rio e em São Paulo. Terei muito gosto em saber. Serei o padrinho desta conexão. Pode ficar tranquilo que depois dessa live a gente já entra em contato com o Mano Brown aqui. Ô Boaventura, eu quero fazer um pequeno intermezzo aqui com as imagens belíssimas, um pouco da sua história, só para a gente ter essa visão aqui, tão bonita, as fotos históricas do Boaventura. Olha só, Boa, você vai falando rapidinho os contextos aqui da foto. Aqui, olha o Boaventura no meio, aqui, jovem. E aí, Boa? Isso é feito na minha universidade, na outra universidade, que é a Universidade de Madison, Wisconsin, à qual ainda estou agora afiliado. Estão aí três juízes, jovens juízes de Cabo Verde, porque na altura estava a fazer um projeto sobre justiça popular em Cabo Verde. Está o meu colega, que foi, aliás, o orientador da minha tese, norte-americano, David Trubeck, que na altura já era, ainda hoje é um grande amigo meu, e que estava na altura já em Madison, e eles visitaram os Estados Unidos. E esta é a nossa fotografia, por volta de 84, 85, fizemos isso em Madison.
Tá aqui, muito bacana. Tem mais uma aqui, olha só. Tá, ela tá com a resolução um pouco baixa, mas é o que temos. Fala, boa. Este também é muito bonito. Isso é o meu projeto em Macau. Um pequeníssimo tigre. Escrevi um livro chamado Macau, um pequeníssimo tigre. Eu, em 1900, como sabe, em 1999, Macau, por acordo entre a China e Portugal, passou. Portugal estava na China, em Macau, desde 1500 e tal. Não me lembro agora a data. Mas foi por acordo, que, tal e qual como Hong Kong, que Macau passaria para a soberania da China. Bem, mas antes disso, Macau era realmente uma colónia portuguesa, tinha um estatuto especial, e eu quis fazer um estudo. Está ao meu lado essa moça, uma jovem, que é uma moça chinesa, e ao lado está, de óculos, a Conceição Gomes, minha colega, e fizemos um trabalho de campo, como vê, a minha vocação para as favelas, para as zonas periféricas. Eu estou a fazer isso em Macau, e estamos com líderes comunitários, são todos líderes comunitários, e alguns deles são médicos chineses. Porque as comunidades, as associações de base de Macau, tinham sempre a medicina chinesa a que as pessoas consultavam, porque muitas vezes não havia outro. Isso foi feito no final da década de 90. Belíssima história aqui do nosso querido Boaventura. Tem mais uma aqui. Aqui eu vou passar rápido, senão a gente vai acabar. Macau, isso é tudo Macau Macau. também, a mesma turma ali, É né? E uma coisa. você tem esse óculos ainda hoje, ô Boaventura? Esse óculos é bonito, hein? Não, eu não uso, tive que mudar de graduação, mas não uso Olha aqui o Boaventura isso. passeando aqui. Que lugar é esse, Boa? Colômbia, isto é Manizales, é no, na Colômbia, no, na Colômbia Profunda, que é um país também belíssimo. Quando estava a fazer também no final da década de 90, princípio de 2000, um longo projeto, foi onde eu aprendi a interferência dos Estados Unidos no judiciário. Foi na Colômbia primeiro. Eu tenho um livro que não está disponível em português, está disponível em espanhol, que realmente é sobre essa, tem um capítulo sobre a interferência da USAID, de que treinaram os procuradores colombianos para eles se transformarem não só em amigos dos Estados Unidos contra a guerrilha e pela ilegalização e criminalização das drogas. É isso. Olha só, gente, a biografia. Tua biografia tá saindo, ô Boaventura? Vai Como? faltar papel, hein? Estou a trabalhar, meu caro. Qual a autobiografia? Estou a trabalhar, meu Eu tenho que trabalhar, não vou escrever biografia. Tá certo. Olha aqui, o Boa todo aqui, todo tranquilo aqui com a galera no, na estrada, uma parada para descansar. Pô, eu vou. Isto é em Moçambique. Isto é o nosso trabalho em Moçambique. Moçambique, no princípio da década de 2000. Esse senhor que está ao meu lado com a camiseta colorida, era na altura um juiz do Supremo Tribunal de Justiça de Moçambique, porque tinha acabado a independência bem em 75, tinha que ser jovens, não havia gente mais disponível. Abraçada a mim ao meu lado está uma colega minha, Maria Manuel Leitão Marques, que foi ministra do António Costa do governo socialista aqui em Portugal, que fez uma revolução muito interessante na desburocratização do Estado. E agora é parlamentar, deputado no Congresso Europeu, e vai-se jubilar este ano, com 70 anos neste momento. E ao lado está a Conceição Gomes, que foi a minha assistente de sempre na justiça. Estamos a caminho do Xai-Xai, em Moçambique. Olha a memória do nosso querido Boaventura. Aqui também, você. Esse é Aqui é Moçambique? Moçambique, exatamente. Estou a entregar a um ministro, penso que era um ministro na altura, ministro da Justiça. Estou a entregar, está uma cerimónia em que estamos a entregar um projeto de investigação sobre conflitos sociais e transição numa paisagem das justiças em Moçambique. E eu era o líder desse projeto e aí estou. E aí está. Bem, outra coisa já. Aí já estamos, penso eu, no Equador. Eu penso que isto é Bolívia, deve ser a Bolívia, com Otílio Borom está ao meu lado. E depois estão outras pessoas que eu agora neste momento não posso saudar. Estamos num fogo de campo indígena, penso eu que na Bolívia ou no Equador. Pode ser no princípio da década de 2000. É isso mais ou menos. Aí estou eu a caminho. Essa é uma grande senhora que está aí no meio. É a Nina Pacari, foi juíza do Supremo Tribunal de Justiça, uma primeira indígena. Supremo do Ministra do Supremo Tribunal de Justiça do Equador, Nina Pacari, que aliás
num livro que escrevi, também tem inclusivamente um capítulo. Nós estamos a caminho de Coazaltenango, na Guatemala, e nessa altura tínhamos um congresso que ia ter lugar na Guatemala, e estávamos exatamente a caminho, é esse mesmo. Aqui um prêmio honoris causa que você recebeu, né? Não, aqui não? Estou a dar um prêmio, isto é a minha universidade, e essa pessoa que está ao meu lado é um grande sociólogo, que todos os brasileiros conhecem, que é o Emanuel Wallerstein. Esse é que é o Wallerstein, um grande amigo meu, que era norte-americano, que escreveu os livros sobre o sistema mundial, grande amigo do Brasil também, e eu fui também o padrinho dele no grau de doutoramento honoris causa. Eu estou com a borla e o capelo, o fato uniforme de Coimbra, e ele, naturalmente, teve o mesmo, porque foi pela Faculdade de Economia que ele teve o doutoramento. Perfeitamente. Essa aqui com o grande escritor cubano, né? Essa é uma coisa que me dá uma alegria enorme, quando muito obrigado. Isso é o Roberto Retamar. Essa é das minhas primeiras visitas a Cuba. É um grande intelectual. É um dos maiores intelectuais da América Latina, que esteve até ao fim. Eu tenho que dizer uma coisa. Eu fui das últimas pessoas estrangeiras a visitá-lo, agora em 2019. Eu estive em casa dele, eu fui convidado para ir a Cuba à Bienal de Arte de La Habana e depois quis falar com ele, já estava acamado. E queriam muito fazer um vídeo entre mim e ele, uma conversa entre nós, mas naquela altura não havia a câmara disponível para fazer a conversa, nunca mais se fará. Pouco tempo depois o Roberto morreu, ele gostava muito de mim, eu gostava muito dele, publicou-me várias coisas na grande revista da Casa das Américas e até uma, já agora conto, isto é para o futuro saber-se, não é? Ele era membro do Conselho de Estado da Cuba, não é? Mas quis publicar uma peça minha na revista da Casa das Américas e o representante do Partido Comunista no Conselho Editorial não deixou que ela fosse publicada. Isso foi uma coisa que lhe doeu muito. Foi uma coisa que lhe doeu muito. Porque a minha, eu não sou capaz de ser solidário sem ser crítico, porque eu acho que é isto que o intelectual deve fazer e qualquer pessoa. E que é a maior prova de respeito e de enfim, relevância, né? Quer dizer, você precisa, não pode ser só elogios. Querido Boaventura, e essa aqui, o Reginaldo Nasser me mandou recentemente, você e Reginaldo Nasser, numa palestra do Reginaldo, né? Numa fala dele sobre geopolítica internacional, muito bacana. Queria fazer esse registro aqui, querido Boaventura. Boaventura... Conto, só mais um segundo. Ponha lá a foto, só um segundo, se pode. Vamos lá. Porque ao lado, veja aquela fotografia que está ao lado. Eu tenho 20 e tal doutoramentos honoris causa em todo o mundo neste momento. Mas o mais importante para mim é aquele que está ali ao lado. Foi quando uma delegação indígena visitou Coimbra e me quis dar o cocar e o bastão por eu ter intervindo junto do Supremo Tribunal Federal na Raposa Serra do Sol, a favor da demarcação de terras, em Roraima. E vieram em Coimbra, foi uma delegação enorme, onde estava hoje uma querida amiga, que é a Sónia Guajajara, que agora está no Congresso, era ela que liderava, e eu considero esse que é um dos mais interessantes doutoramentos honoris causa que tenho. Depois eu quero essa foto, depois você manda para mim essa foto. Agora... Gente, o Boaventura é o quê? Uma espécie de Che Guevara da universidade? Não. Passou pelo mundo todo, fazendo a revolução intelectual pelo mundo todo. Não, né? Che Guevara não, né? Tenho muito respeito do Che Guevara. Tenho muito respeito do Che Guevara, homem. É outra coisa. Outra coisa. Vamos para mais um vídeo aqui. Vamos ver o Paulo Vanucchi com a gente. Pergunta para o Boaventura. Mestre Boaventura, uma grande honra estar aqui no programa do Gustavo Conde. É uma alegria poder reencontrar uma pessoa a quem eu sigo desde a impressionante lucidez das perplexidades de Pela Mão de Alice, o homem que é de Coimbra do Chopal, é da Europa, é de Wisconsin, Warwick, é de Nuestra América, é do Brasil, de Jacarezinho, que tanto nos ajuda com as suas reflexões sociológicas, jurídicas. Também é uma alegria estar com Gustavo Conde
E lembrando também a honra que eu tive de ser guia de Boaventura na corajosa visita que fez ao presidente Lula em Curitiba, preso, quando pouca gente tinha coragem desse gesto. A questão é uma análise da ultradireita no mundo. E a importância de levarmos adiante essa corrida vitoriosa contra Bolsonaro no Brasil até o dia 30, para impedir a tragédia que seria ambiental, racista, geopolítica, de uma ultradireita receber um novo mandato para fazer como outros autoritários que no segundo mandato incorporaram o que não conseguiram na constituição de seus países. Turquia, Hungria, outros países. Então é muito importante, mestre Boaventura, ouvir uma reflexão sua sobre a importância de uma união da democracia no planeta, de todas as forças do bem, para evitar esse perigo, para afastar, para chegarmos no dia 30 de outubro sem nenhum risco de vitória de Bolsonaro. O mundo pode ajudar o Brasil nisso, Boaventura? O mundo pode ajudar, obviamente. O meu querido amigo Paulo, foi um gosto enorme essa pergunta. Devemos ajudar, obviamente, porque o Brasil tem ajudado muito também o mundo. Veja, quando nós criámos o Fórum Social Mundial, foi uma lição para o mundo. Quando Porto Alegre, no tempo do meu querido Olívio Dutra e depois Tarso Genro, criaram o orçamento participativo, foi uma lição para o mundo da democracia participativa. Quer dizer, o Brasil tem dado lições ao mundo extraordinárias, digamos assim. Eu ainda agora, no meu centro, temos o Observatório da Democracia Participativa, que nasceu do nosso trabalho no Brasil. Paulo, é uma luta de vida ou de morte. Quer dizer, eu acho que a democracia foi suficientemente forte no Brasil para aguentar 4 anos de Bolsonaro, porque havia ainda uma energia de contracorrente, de contrapoder. Penso que o Supremo Tribunal Federal foi isso, mas não foi o suficiente. Quer dizer, de alguma maneira, a gente tem que hoje ser muito realista, Paulo. O Supremo Tribunal Federal ajudou a soltar a fera. Ajudou a soltar a fera. Porque a gente sabia que havia muita ilegalidade desde o princípio do Lava Jato, que podia ter sido controlada desde o início. E não foi. E, portanto, quando começou a coisa, já foi um pouco difícil. Mas a verdade é que depois O Judiciário em geral, sobretudo o Supremo Tribunal Federal, fizeram essa contracorrente. Eu não acredito que a democracia brasileira, que agora com uma vitória de Bolsonaro, liquidando qualquer contrapoder com o Congresso que acaba de ser eleito, realmente a democracia possa subsistir. Portanto, é realmente de vida ou de morte. Mas isso pode significar pouco, Paulo. Este é que é o problema. Para a grande maioria das pessoas, o que nós temos que dizer não é a democracia, porque é isso que está em causa. É a democracia ou uma autocracia ou uma ditadura de outro tipo. Mas eles querem é o problema que vai resolver as suas angústias e os seus problemas pessoais. E é esta falta de proximidade, Paulo, que eu noto mais neste momento. Isto é, neste momento, se tomarmos a maioria da população, nós temos que chegar o que é que significa a vitória de Bolsonaro para a vida da maioria. Mulheres, negras, pobres, indígenas, trabalhadores, o que é que vai acontecer? É preciso que elas saibam que realmente a degradação das suas condições de vida, a violência, as mães que têm, sabem muito bem, pobres e negras, que os seus filhos neste momento estão na prisão porque as prisões brasileiras são um depósito de jovens negros, basicamente, é preciso dizer que se vai terminar com Lula e que se estiver com Bolsonaro, com toda essa lógica repressiva, vai aumentar. Ora, mulheres, negras, pobres, é a maioria da população. Agora, não podemos falar só em termos de democracia, porque as pessoas não é a esse nível que vivem. Eles vivem ao nível das suas, de poder alimentar os filhos amanhã, porque alimentaram hoje, mas não sabem se alimentam amanhã. Não poder morrer amanhã de uma doença, não ter uma epidemia, vir uma inundação e destruir-lhe a casa, como ainda aconteceu recentemente. É preciso que, de porta a porta, porque já não podemos combater nas redes sociais, é tarde demais, é ir à porta, legiões e legiões de pessoas, rua em rua, parada de ônibus, centrais rodoviárias,
falar com as pessoas e com a consciência, é isto que pode acontecer. Isto não podemos deixar acontecer, porque são as agendas da vida. O discurso político tradicional tornou-se muito estratosférico para as pessoas, porque depois vêm os pastores, depois vêm as redes sociais, que dizem, vão roubar isto. Porquê, Paulo? Porque estamos num ciclo conservador, que é aquela reação que nós temos tido no Brasil, a qualquer grande avanço, vem um ciclo conservador, e ele não se esgotou. Ou seja, mesmo que o Lula ganhe, e tem que ganhar, por esta razão, o ciclo vai continuar no bolsonarismo profundo, só que vai ficar muito mutilado. E, portanto, as energias para dar fim a este ciclo são muito maiores. Mas veja que estamos a ver como, depois do Kubitschek, depois da reforma agrária prometida por João Goulart, o que é que tivemos? 20 anos de ditadura. Depois de toda esta grande ascensão dos governos de Lula, da melhoria das condições de vida, a reação está aí. Não é com ditadura, mas é a erosão total da democracia. O bolsonarismo é a resposta conservadora e reacionária a qualquer melhoria de vida da maioria das populações. Isto é que a gente tem que, pensando isto, e para as pessoas onde elas se sentem ameaçadas. Porque num ciclo conservador as pessoas têm mais medo que esperança. E, portanto, qual é a mensagem mais convincente? É aquela que vai direto ao medo. Tu já tens pouco, mas olha que te vão tirar a escola. Olha que vão-te tirar isto. Vão-te roubar isto. Elas já têm tão pouco que realmente dizer-lhe que lhe vão tirar mais é terrível. É esse é que é o problema. Portanto, não podemos invocar o que é que se fez no passado. É aquilo que se vai fazer agora. No primeiro turno falou-se muito do passado. Mas sabe o que é, Paulo? É que as redes sociais foram criadas para destruir a memória. As redes sociais é uma flat, quer dizer, cria uma superfície plana, torna plana, por isso é que agora voltou a terra plana, é a metáfora das redes sociais. Tudo acontece a um nível plano, numa imensa sincronia de virtualidades superficiais, compreende? E, portanto, a memória profunda, a ferida colonial, a memória dos opressores, isso, tudo isto desaparece. Porque se vir bem, Paulo, veja bem, e esta é que é a grande dificuldade para o dia 30. Vejamos duas pessoas, o que é que elas simbolizam. O Lula, como pessoa, simboliza o quê? O trabalhador tradicional que luta pela carteira assinada por seus direitos. Isso é extraordinário, é uma luta que devemos continuar. Mas sabemos que neste momento os trabalhadores no Brasil e em todo o mundo já não têm esse perfil. Qual é o outro perfil? É o indivíduo que, sendo autoescravo, pensa que é autónomo porque é o entregador por aplicativo, que não tem patrão, que está autónomo, que não tem quem mande nele. Veja qual é o comportamento do Bolsonaro. O Bolsonaro, metaforicamente, é um entregador por aplicativo. Já viu? É porque ele nem sequer obedece ao Estado. Ele não tem patrão. Ele não quer o STF como patrão, porque ele quer ser autónomo. É ilegalidade, é o crime, diz o que quer, contra aquilo de todas as expectativas, porque é autónomo. Quer dizer, ele comporta-se como se fosse o entregador por aplicativo. Só que é uma grande farsa, porque ele realmente tem muito poder para controlar o próprio Estado. Mas a ideia que dá é que ninguém manda nele, nem o Estado, nem a lei, nem os juízes. Compreende? Esta ideia são duas, realmente duas figuras que representam dois Estados. O segundo, que é o Bolsonaro, é totalmente incompatível com a democracia. Ele agora não pode fazer isso porque há o outro, que é o Lula. O que nós temos que manter é que o Lula, sendo o que é e não pode deixar de ser o que é e o que representa, vá realmente a esse outro terreno e mostrar que o que se chama autonomia é autoescravização. É a destruição das pessoas. Não têm horas, não têm tempo, não têm dias, não têm nenhuma proteção social. E isso um dia vai-lhes calhar. Como já estamos a ver, os jovens com 30, 35 anos começam a ver amanhã, e se eu precisar de uma pensão, o que é que vai ser de mim? Alguns, muitos, já começam a pensar nisso. Ora bem, Paulo, onde é que está esta precariedade? Nos jovens e nas mulheres. Eu dizia recentemente que na América Latina quem ganhou as eleições foram progressistas, foram gente que teve uma forte agenda orientada para a juventude e para o feminismo. O Boris, no Chile, e o Gustavo Petro,
na Colômbia, inclusivamente com uma vice-presidente, que foi a segunda mulher negra vice-presidente. A primeira foi na Costa Rica, aqui há pouco tempo. Portanto, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que eles vão exatamente onde está a precariedade para criar símbolos de autonomia desses grupos mais vulnerabilizados. Eu não vejo tantos jovens assim à frente do Lula nas fotografias, quando ele fala com os líderes tradicionais. Vejo caras totalmente brancas, não vejo caras negras, não vejo caras indígenas, não vejo caras de mulheres em maioria de todas as cores, compreende? Isso preocupa-me, porque eu acho que é aí que está a maioria da população. E é bom que olhemos para isso, não é? Porque realmente a política tradicional é estratosférica, há uma desconexão total. Não pensem que terem o apoio do partido tal e do senhor tal e do Fernando Henrique Cardoso, claro, tem relevância, tem alguma relevância, mas não é isso que vai levar as pessoas a votar. É daí que vai, tem uma pergunta preparada aqui, Boaventura. Antes eu vou aqui no bate-papo e vou fazer um comentário aqui contigo, que é o seguinte: você sempre está muito inspirado. E o tempo voa que nem uma andorinha, né? Quando a gente está inspirado assim. Eu pedi mais um tempo aqui para a nossa transmissão e eu quero pedir agora para você. Podemos avançar um pouquinho além das 13 horas? O senhor é que me dá energia para falar, o senhor é que realmente é essa mágica total. Que é muito importante esse momento, essa reflexão, as suas palavras, né? Eu espero que toda a campanha, né, de Lula, da Federação Brasil da Esperança, esteja conectada aqui. Se não assistir agora, vai assistir depois, porque são muitas informações importantes. Antes de fazer minha pergunta para você, e tem muitos vídeos ainda para a gente passar aqui, Maria Sacha Vier, meu mestre, aquele abraço aqui de Niterói, Paulo César Oliveira, grande Boaventura, contra essa nossa nova idade das trevas mundial e brasileira. Diongo, esse gajo conhece o Brasil melhor que muitos brasileiros. E aqui, essa aqui tá muito simpática, viu, Boaventura? Olha só, Lavínia, bom sucesso. Que cara inteligente, viu? Que cara inteligente. Tá bom, obrigado. Muito bom, né, Boaventura? Claro, olha só. A gente tá vendo tanto apoio, para Lula, é o Fernando Henrique, é o mercado, que mais? O Armínio Fraga, o pessoal do PSDB, todos os setores, é uma overdose de apoios. É bonito, é interessante, só que, me diga se eu estou muito enganado, eu acho que isso acaba diluindo a identidade do Partido dos Trabalhadores e pode confundir o eleitor. Você já pensou sobre isso? Quer dizer, tanta gente na campanha do Lula, a Simone Tebet, o Ciro Gomes, vão aparecendo, todo mundo celebra, e o Bolsonaro vai encostando? Como é que a gente faz com isso? Conde, são duas questões. Quer dizer, a primeira é essa, a questão da identidade e do governo que vem depois, se Lula, como queremos, obviamente estamos a lutar aqui por isso, Lula ganha, não é? Obviamente que Lula, no segundo turno, agora, no regresso, se ganhar as eleições, não vai ser o Pepe Mujica do Brasil, não é? No ano passado, muita gente pensou que ele agora vai ser o Pepe Mujica porque tem mais liberdade, não volta a ser eleito e tal, e, portanto, vai ser o verdadeiro Lula, etc. Bem, não tem condições de governabilidade que permitam exatamente isso tudo. E, portanto, penso que esta identidade não é culpa do PT, devo-lhe dizer. O que aconteceu foi o seguinte. Aliás, eu quando o Paulo há bocado lembrou da minha visita a Curitiba, que eu gostei realmente e foi um momento muito importante para mim de conversar com o presidente Lula, e pouco tempo depois dele sair, eu fui através até do Paulo. O Paulo é realmente um homem muito mais influente do que se pode imaginar, é uma pessoa extraordinária e um dos melhores defensores de direitos humanos que alguma vez tivemos no Brasil. E eu mandei ao Paulo uma mensagem, exatamente para ver se chegara ao Lula, dizendo o seguinte: Presidente, o senhor, enquanto esteve no Presidente, procurou uma aliança de classes, trazer a direita, a Lula Paz e Amor, etc., porque acreditou vivamente que as forças de direita brasileiras eram democráticas. Bem, o senhor concluiu, por aquilo que lhe passou
dos 582 dias na prisão, que não foi assim. A direita serviu-se da democracia, mas não serve a democracia. Serviu-se de si, num momento em que não podia servir, porque a acumulação, os seus privilégios estavam a impor em causa, e tomou medidas antipáticas, do ponto de vista deles, como esta coisa de dar direitos trabalhistas às empregadas domésticas, numa sociedade que é racista, onde, que é não só capitalista como colonialista, porque é racista, obviamente, o senhor neste momento tem que ver que fundamentalmente o seu papel é unir as esquerdas, que estão muito fraturadas, estão muito divididas, e é preciso que agora use a sua energia para unir as esquerdas. Bem, eu penso, eu não sei qual foi a reação do presidente Lula, sei que o Paulo terá entregado essa mensagem ao presidente Lula, mas a verdade é que o Bolsonaro, com a sua condução, foi de tal maneira grotesca, foi de tal maneira fora daquilo que se poderia imaginar para um governo de direita ou de extrema-direita, devo dizer, no caso da pandemia, as mortes calculam-se hoje em 300 e 400 mil mortes evitáveis, para além das outras que não eram, pela negligência criminosa do presidente. Tudo isto, o ataque à democracia foi tão grande que realmente a certa altura foi preciso abrir e pedir a todas as forças democráticas de direita. Ora, eu continuo a acreditar que estas forças de direita não são democráticas. O que acontece neste momento é que lhes parece que o Bolsonaro é tão grotesco, é tão mau, que efetivamente eles pensam que é melhor verem-se livre deles, desde que possam continuar a ter os seus privilégios. E, portanto, estão de novo a serviço da democracia. Só que neste momento é a favor da democracia e, portanto, quando nós estamos num perigo de a perder, bem, não há outra alternativa. É preciso abrir o leque e eu penso que o presidente Lula viu isso com aquela capacidade extraordinária que ele tem de analisar a conjuntura. Bem, é evidente que isto tem um preço, não é? Tem um preço, é realmente as condições de governabilidade quando vierem depois a governação, quando estiver à frente. Mas o meu problema não é esse. O problema depois é o outro lado. É que todas essas figuras que estão ao lado do Lula representam, no fundo, para a maioria do povão, o tal sistema contra o qual está Bolsonaro. E, portanto, de alguma maneira, vai ver que nas redes sociais os bolsonaristas estão a usar isto como dizer qual é o único presidente, o único candidato que é contra este sistema. Vejam que o sistema todo está com o Lula. Este é um sistema corrupto, este foi, etc. Ou seja, este homem vai trabalhar a ideia do antissistema. Ele que é um produto do pior do sistema que tivemos depois da transição democrática. E essa é que é a preocupação. Acho que, obviamente, é preciso dar força e viabilidade e visibilidade a esses apoios. Não há outra maneira de fazer, porque há uma classe média razoável no Brasil e essa classe média é sensível a esse argumento, e acho que isso é perfeito. Agora, a classe média não é maioritária no Brasil neste momento. Está realmente muito empobrecida, há muito desgaste e também tem muito medo. A classe média, quando está ameaçada, qual é a sua reação? Não se identifica para baixo, identifica-se para cima. E, portanto, identifica-se com os mais poderosos. E eles aproveitam e fazem vítima contra vítima, que é a lógica da extrema-direita, para que os agressores e os verdadeiros opressores não sejam visíveis. Põem vítimas contra vítimas. Portanto, é o negro, foram as ações afirmativas, foi isto que deu cabo disto, foi as empregadas domésticas com os direitos. Isto é que criou os problemas do Brasil. Não foi, obviamente, solucionou alguns problemas. Mas, portanto, é isto que a gente tem que ver e esta é que é a minha preocupação, a nossa preocupação. Perfeitamente. Deixa eu fazer uma menção especial aqui ao DCM, que também está aqui com a gente, faz parte do Pool da Democracia. Super beijo para Marília Besnos, Kiko Nogueira, todo mundo aí, Pedro Zambarda, eles estão também retransmitindo essa live aqui do Prerrogativas. Vamos para mais um vídeo aqui, enviado. A gente não está nem na metade dos vídeos. Hein? Olha só, aqui, Vera Araújo, jurista, uma das mais queridas integrantes do Prerrogativas, integrante fundadora da BJD e ativista da Frente de Mulheres Negras do Distrito Federal em torno. Vamos lá. Professor Boaventura, nós estamos vivendo no Brasil, seguramente, a sua maior crise
desde a Constituição de 1988. O país não tem mesmo uma afeição democrática muito profunda, menos ainda quando se pensa numa democracia participativa, inclusiva. E, no dizer da filósofa Sueli Carneiro, temos hoje uma democracia de baixa intensidade, e isso é fato. E temos agora, para definir no final do mês, um projeto de restauração das condições de recomposição do Estado Democrático de Direito, ou continuidade de um modelo mais autoritário, excludente e com ameaças de maior rompimento, não é, da ordem constitucional. Nesse cenário, qual é mesmo o Brasil que o mundo espera? O Brasil que o mundo espera, as questões elas são muito correlatas, né? Mas é importante para a gente poder desdobrar, né? De pouco em pouco a gente desdobra essas questões aí. Vera, muito obrigado por essa pergunta. Essa pergunta é realmente muito impossível. E posso lhe responder: o que é que o mundo espera? O mundo espera que Lula ganhe. Sabe por quê? Porque enfraquece a extrema-direita global. E a extrema-direita acaba de ganhar as eleições na Itália. Acaba de ganhar as eleições, ou ficou muito próximo, na Suécia. Pode ganhar as próximas eleições na França. Pode ganhar, ter uma posição muito forte na própria Espanha. E aqui em Portugal também está a crescer. Ou seja, realmente o mundo, agora na Europa, os Estados Unidos, é evidente que, por aquelas razões que eu expliquei, também não querem que Bolsonaro ganhe, porque também não querem que Trump ganhe. Embora, com toda a franqueza, também penso que o Biden não é um grande presidente para a paz no mundo, como estamos a ver. Mas é outra questão. Mas é evidente que o Brasil é estratégico neste momento. Porquê? Porque era o país, realmente na América Latina, maior dimensão, democrático, que era membro dos BRICS. Isto é, ele significava uma alternativa à dominância, digamos, dos Estados Unidos, mas ao mesmo tempo sem cair em particularismos. Era uma ideia de um novo internacionalismo que visava fundamentalmente proteger a região do mundo de grandes países de desenvolvimento intermédio, da China, a Rússia, a Índia, a África do Sul e o Brasil, para que, se houvesse um colapso do dólar, como se tem vindo a anunciar há tanto tempo, isso não ocorresse, um colapso das economias totalmente do dólar. Porque os BRICS não eram uma solução socialista, era realmente uma organização internacional que procurava dar espaço exatamente aos países de desenvolvimento intermédio com grandes populações. E a Índia e o Brasil eram, digamos, os maiores, com um governo democrático que ninguém punha em dúvida internacionalmente, ao contrário do que acontecia na China e na Rússia. Portanto, esse projeto foi liquidado, como sabemos, começou a ser liquidado a partir de 2016 e querem que ele avance. Portanto, também nisso, embora eu pense que o presidente Lula vai ter, que é esta coisa curiosa, os Estados Unidos não parecem interferir, e ainda bem, nestas eleições, neste momento. Agora, se o presidente Lula for eleito, no dia seguinte, certamente terá que receber o embaixador norte-americano. Se não for no dia seguinte, é na semana seguinte, porque ele vai dar-lhe uma série de mensagens acerca das privatizações, acerca da posição da China, do Brasil, porque os Estados Unidos estão numa política agressiva contra a China e sabem realmente que a China, como tem na Argentina, como tem no Brasil, tem uma posição muito grande e muito forte do ponto de vista económico. E aqui no caso do Brasil, o agronegócio está muito ligado, portanto, a todo esse desenvolvimento, e ele neste momento é, digamos, o motor das exportações do Brasil. E, portanto, vai ser um problema complicado. Portanto, o mundo espera, por todas as razões, por defesa da democracia e pelo enfraquecimento da extrema-direita, porque ela está numa fase de enfraquecimento, também com muita resistência por aquilo que já se deu. Para mim, a grande, digamos, prova aqui no Brasil é como é que a governação, por mais desastrosa, acaba por ser premiada numa eleição seguinte. Não foi punida. Quer dizer, a democracia está a ser tão engessada que não permite punir aqueles que governam mal.
Portanto, o governo da maioria para benefício da maioria está-se a transformar num governo de minoria para benefício da minoria. Compreende? Isso é que nós podemos chamar de autocracia. Isso é que é o conceito da democracia de baixa intensidade, sobre o qual eu tenho escrito muito e saúdo muito a Sueli Carneiro por usar também esse conceito. Muito obrigado, Vera. Celebrando aqui a presença e agradecendo muito Vera Araújo, deixa eu aproveitar e fazer uma questão, enfim, todas as questões são complexas, mas o tema do identitarismo, muita gente está dizendo que isso é um desafio para a esquerda se movimentar diante do desafio de vencer a extrema-direita, sobretudo no Brasil. O que você poderia dizer para a gente sobre esse tema, querido Boa? Eu penso que neste momento não me parece que seja um problema realmente muito importante, porque torna, quer dizer, ele é muito importante, eu tenho trabalhado muito esta questão, que foi fundamentalmente a seguinte: realmente nós, foi um esforço muito grande para mostrar que as sociedades não são apenas dominadas por instrumentos de classe, digamos assim, na tradição do capitalismo, mas também têm elementos da continuidade do colonialismo, que é o racismo. E o racismo tem uma lógica que ajuda a classe, a dominação de classe, mas tem autonomia, porque o racismo, ao contrário do trabalho livre, do capital, tem que degradar as pessoas, tem que as considerar inferiores. O negro é inferior, o indígena, etc. Tem que fazer uma degradação. E as mulheres, o patriarcado, o sexismo. Ora bem, isso levou a uma resistência muito grande, não é? Dos movimentos assentes nessas identidades que estavam a ser subjugadas. E, obviamente, que isso é das coisas mais interessantes que ocorreu. O movimento feminista, o movimento antirracial, o movimento anticolonialista, tudo isso tem uma grande importância. Agora, o grande problema é unir as diferentes agendas. Porque na união não é dizer a minha luta é mais importante que a tua, para criarmos depois os chamados guetos identitários. Porque eu não vou à tua manifestação, ao teu protesto, porque eu só vou ao meu protesto, eu não quero pôr em causa a minha luta. E, portanto, se eu sou feminista, bem, então não ponho os trabalhadores e os sindicatos. Se eu sou sindicalista, não ponho o movimento que está na rua contra o racismo no Brasil, porque essa questão devido ao sindicato. Este é que é o grande problema. A dominação articulada e a resistência fragmentada. Um atira para ali, um resiste para ali, outro resiste para lá, mas divididos. Não podemos. Portanto, o identitarismo neste momento é tentar mostrar que realmente há três grandes dominações, pela classe, pela raça e pelo género, digamos assim, e que estas dominações têm que se unir nas lutas. E eu vejo isso. As mulheres, por exemplo, têm se unido, no caso que eu referi, no caso da Colômbia e no caso do Chile, no caso da Colômbia, mulheres negras, digamos assim. O Brasil tem uma maioria negra e de mulheres, custeados. E, portanto, esta unidade é que é fundamental. O que é preciso é mobilizar as mulheres negras, pobres, que têm que vir para a rua porque é a vida delas que está em causa. Quer dizer, é lutar pela existência. Porque tenho a certeza que as mulheres gostariam que os seus filhos não estejam na prisão, gostariam de pôr os seus filhos na universidade, gostariam de ter alguma proteção, uma Bolsa Família que não fosse só para fins eleitorais, como é o auxílio neste momento, e que vai terminar, assim que terminar as eleições. É preciso dizer isto às pessoas, porque se as universidades estão a ficar, podem vir a fechar, como está agora na última medida de Bolsonaro, nos cortes orçamentais, o orçamento secreto, obviamente, é para dar, para ganhar eleições, não é para governar o país. Tem que se dizer às pessoas que isto está em causa. É a existência viva, não é a democracia, é a existência que está em causa. É muita responsabilidade histórica nesse momento para todos nós, e é isso que a gente está tentando aqui semear, né, com esse debate com o nosso queridíssimo Boaventura Sousa Santos. A gente vai fazer agora uma transição aqui, porque tem horário político no Brasil, tem horário obrigatório, e vai começar daqui a pouco na TVT. Então, alô Ari, nosso diretor de transmissão aqui, eu vou colocar de novo, em homenagem ao Boaventura e também ao Jamil Chad, o clipe aqui do Jamil tocando esse chorinho, para você poder fazer a transição, e a gente vai seguir aqui nas redes sociais. Vamos lá!
Você sabia desse talento do Jamil, ô Boaventura? Não, é uma novidade também total, completa. Que coisa linda, que Não. Eu coisa falei linda. para o Jamil, já falei, larga o jornalismo e vai para o concerto, para o mundo do concerto. Aliás, ele é um dos grandes jornalistas do mundo, né, Claro, Boaventura? sem O dúvida. Jamil Chad é um instituto. Inclusive, agora, para o Brasil, ele está atuando de maneira tão importante para todos nós. Vamos lá, aqui. Agora vou trazer, deixa eu ver quem está na. Olha só, que agora é um grande amigo teu, que gravou especialmente aqui para a gente, José Geraldo de Souza. A primeira volta das eleições no Brasil representou a vitória de um movimento de redemocratização com uma ampla maioria para o presidente Lula. Mas revelou uma direita, um bolsonarismo sem Bolsonaro ou com Bolsonaro, que agora, para a segunda volta, mobiliza compromissos individuais. Os partidos parecem estar com o presidente Lula. E as primeiras pesquisas indicam a manutenção dos votos alcançados no primeiro turno. Há perigo, nesse contexto, de reduzir o conhecimento da realidade brutal que representa a candidatura a Bolsonaro? Eu chamo essa questão do Zé Geraldo aqui, Boaventura, de esquecimento, né? Às vezes paira um certo esquecimento de toda a tragédia, toda a catástrofe que o Bolsonaro promoveu no Brasil. E aí? Olha, José Geraldo, é um querido amigo, obviamente, há muitos anos, e é uma alegria tê-lo aqui. Bem, eu acho que se nós olharmos para a geometria das eleições e dos movimentos eleitorais, bem, é muito mais provável que o Lula ganhe do que o Lula perca, obviamente. Porquê? Porque há 6 milhões de distância do Bolsonaro em relação a ele, e realmente o presidente Lula teria entre 1,5 e 2 milhões de votos, eventualmente poderiam resolver o problema a favor de Lula. Portanto, numa lógica tradicional, aqui estou eu com eles e com todos nós, aí que é uma maravilha, com tanta gente já nos tempos passados. Portanto, uma amizade de longa. Olha o Afonsinho, que é um grande advogado popular do Brasil, a Flávia Carli ali ao pé de mim, também foi depois minha doutoranda aqui em Coimbra, e tanta gente bonita que está por aí. Que linda coisa. Muito obrigado. Que coisa boa. Muito obrigado. Que lindo. Isto é no meu casarão, que é o restaurante onde eu me junto com os meus estudantes depois das minhas aulas, e aqueles quadros lá no fundo têm os nomes dos estudantes que jantam comigo desde há uns 20 anos. E é um restaurante que chama-se o Casarão. Às vezes até os antigos estudantes vão ao Casarão para visitar, para ver lá o seu nome e mostrar aos filhos que eram meus estudantes. Então estamos aí para celebrar. A pandemia, infelizmente, impediu-nos um pouco isso. Mas, Zé Geraldo, se olharmos para a geometria, tudo leva a crer que seja assim. Qual é o grande problema agora? É realmente a lógica das redes sociais. As redes sociais vão provocar, em vésperas, nos poucos dias das eleições, não só um batalhão, mas devem ter alguma arma secreta, digamos assim, que foi estudada e está a ser estudada mundialmente, que é a tal mensagem tóxica que pode ser mais eficaz naquele momento e que pode levar a pessoa a pensar: bem, eu votei em Lula, mas devia ter votado, eu estou indeciso, porque eles vão captar fundamentalmente os indecisos, não é? Para que a pessoa, naquela indecisão, possa votar no tempo certo. Isso tem que ser dado nas vésperas das eleições. Isso é muito difícil de controlar. Nós só sabemos isto porque acompanhamos o Chile e acompanhamos outras. Portanto, há notícias que, se não estiver blindada a pessoa para pensar que não pode acreditar numa coisa que surgiu e que é perfeitamente abstrusa, naquele momento ela pode realmente acreditar, pode duvidar, pode fazer duas coisas. Ou mudar a orientação do voto ou não ir votar. Fica em dúvida. E, portanto, também não ir votar, obviamente, pode vir a prejudicar isso. Portanto, é uma situação de bifurcação. Como dizem os teóricos da física, isto é, qualquer pequena modificação de mensagens nas vésperas, na última semana, pode ter um efeito de terremoto, digamos assim, na opinião pública. Portanto, é bom estarmos preparados para que realmente a maioria democrática que quer o Lula tenha que estar na rua, tem que perder o hábito de estar em casa a ver televisão e a ter reuniões estratégicas, porque já não há estratégia que nos valha.
é dizer à pessoa, olha, isso é mentira, e a pessoa tem que ter confiança. Sabe porquê? Porque quando é porta a porta, se o senhor for ir no seu bairro e conhecer, as pessoas conhecem o José Geraldo. Sabe quem é o José Geraldo? O José Geraldo é um homem que não mente, é um homem honesto, é um católico convicto, é um grande defensor dos direitos humanos. Se ele vem aqui e me diz, olha, você tenha, é isto que a gente tem que lutar por esta razão, a pessoa confia um bocado. As pessoas têm um capital enorme, como estão os seus estudantes todos, não é? Agora, ele tem que ser ativado junto das pessoas. Qual é o problema nosso? É que nós estamos aqui entusiasmados e temos que continuar, mas nós estamos a falar para os convertidos. Quer dizer, provavelmente as pessoas que nos ouvem são pessoas que estão de acordo connosco. Mas a verdade é que depois há os milhões que estão do lado do Bolsonaro. E essa gente não os capta assim. Captam nas redes sociais e na porta a porta. Quando os partidos de esquerda e democráticos se convencerem que é preciso ir à porta a porta, como os evangélicos fizeram, de facto, foram as igrejas, periferia a periferia. Pois foram para as periferias, obviamente. Enquanto não fizemos isso, é muito difícil. E, portanto, cautela, cuidado, rua, rua, casa a casa, porta a porta. É assim. A prosódia do português europeu agora, você disse a periferia, periferia, preferia a periferia. Ficou bonito isso aí, depois eu vou tentar escrever um haikai, alguma coisa assim. Olha só, olha o Boaventura. Você sabe que a gente brinca às vezes de nervoso, né, Boaventura? Porque a situação realmente é perigosa, né? Nesses últimos momentos aí. O Lula manteve uma vantagem grande do Bolsonaro durante mais de um ano, segundo as pesquisas. Houve essa vantagem de 6 milhões de votos. Agora, o eleitor, ele não é uma pedra, né? Ele, mesmo que 92% do eleitorado esteja, segundo as pesquisas, decidido, isso também pode variar, né? Sutilmente, claro, até o dia 30, né? São detalhes. Agora, assim, para complementar essa questão que foi posta aqui pelo Zé Geraldo, qual que é o equilíbrio, na sua visão, Boaventura, do discurso político e do marketing político nesse momento tão sensível que o Partido dos Trabalhadores, naturalmente e confessadamente, sem nenhum problema, não tem a entrada nas redes sociais como tem a extrema-direita no Brasil e no mundo. Aliás, isso é uma lição para o mundo todo. Qual que seria o equilíbrio ideal dessas duas dimensões? Quer dizer, a campanha que vai para a TV, para o rádio, e o discurso, as entrevistas, as ações. Você acha, por exemplo, que os atos democráticos, os comícios da Federação Brasil da Esperança pelo Brasil foram muito bonitos. Lembraram as campanhas das diretas. Em muitos momentos foi até mais bonito que as campanhas das diretas. Um discurso, o Lula ali se doando de maneira muito forte, muito emocional, muito intensa com o público. Agora, pela conjuntura dessa disputa digital, a gente percebe que há limites também nesse tipo de ação. Queria ouvir você um pouco sobre essa dimensão. Conde, eu penso que houve pouco disso. Quer dizer, eu acho que houve realmente essas assembleias, essas reuniões, essas coisas públicas, mas eu tinha pedido muito mais, devo dizer. Eu cheguei a escrever que há demasiado pouca rua e visibilidade das ações que estão por detrás da candidatura do presidente Lula. Quer dizer, eu acho que isso é extraordinário. Tem várias razões. Por um lado, tem o papel simbólico, porque o comportamento das multidões, a gente estuda isso há muito tempo, tem muito elemento de mímica, isto é, a ideia de que as pessoas, quando votam, gostam de saber que estão acompanhadas, porque ninguém gosta de ser contracorrente no plano intelectual, sim, no plano do comportamento normal, porque tem normalmente um custo, não é? E, portanto, quando as pessoas saberem que têm uma opinião, mas estão com grandes maiorias, as redes sociais criam as maiorias artificiais virtuais, é isso que elas fazem, óbvio, porque não admitem realmente o contraditório, é exatamente isso que essas redes sociais fazem, é muito importante para as pessoas terem confiante que não estão sós. Portanto, isso tem que haver muito mais. Mas não é o marketing, digamos assim, que orientou-se durante muito tempo como a questão de vender as campanhas, porque sabe que os marketeiros realmente estão muito atrasados em relação à lógica
do comportamento das multidões em tempo de redes sociais. Porque penso que agora é outro tipo de indústria que tem que nascer e, como eu disse, ligada à inteligência artificial. Eu penso que isso é por aí que isto pode ser e pode ser até o fim da democracia, tal e qual como nós a conhecemos. Agora, tem outra coisa. É que esses atos públicos são, neste momento, fundamentais para que as pessoas vão acompanhadas com os seus símbolos. Eu tenho dito a pessoas que, por vezes, me dizem, vá para a rua, não tenha medo da camiseta, mas não vá só. É muito importante que as pessoas hoje, quando vão fazer uma ação de rua, de porta a porta, têm que ir num pequeno grupo. Porquê? Porque se protegem, porque desestimulam naturalmente alguma oportunidade de alguém que os queira agredir, sentem-se mais apoiados e, portanto, a pessoa só é uma pessoa muito vulnerável neste momento. Mas tem que estar visível. Porque o que vai ser dito agora, Conde, não interessa o que é dito. Interessa o que é visto, como é visto e por quem é visto. Quer dizer, nós vamos entrar num mundo de imagens. As cores, as imagens, as caras, é isso que eu digo. Apareçam caras nos palcos, nas redes que mostrem a diversidade étnica, social do Brasil. Porque não podemos estar, sabe o que eu digo às vezes? Realmente é isto, isso é uma coisa que o PT deve trabalhar no futuro. É evidente que São Paulo é muito poderoso, porque São Paulo são 20% e tal da população, é o tamanho da Espanha, tem isso tudo. Agora, tem uma importância na organização do PT e das estratégias do PT quando os votos fundamentais vêm do Nordeste, que são pessoas de um perfil social, étnico-social, étnico-cultural completamente diferente. Há quem dirige o partido e quem vota. Compreende? Há aqui uma desconexão tal qualquer que eu não estou a gostar muito de ver e é por isso que são caras que são mais frequentes em São Paulo, que aparecem, mas depois os votos, quando não se trata sobretudo do Lula, como se viu com o Haddad, não foi culpa do Haddad, ao contrário do que se diz, ele é apenas mais vítima, porque é mais vulnerável, àquilo que pode suceder ao Lula, e é por isso que a gente tem que ter muito cuidado, compreende? O que houve, Boaventura, o que houve em São Paulo foi mais drástico ainda do que o cenário nacional. Quer dizer, pelas pesquisas, o Haddad estava na frente. A chance, né? Está todo mundo lutando muito por isso, né? Setores democráticos, porque o Tarcísio representa Bolsonaro e pode ser um choque em São Paulo, mesmo depois de o PSDB, né, ter deixado o governo. Agora a gente está na iminência de ter um governo bolsonarista em São Paulo. Vamos ver aqui mais uma mensagem, Lênio Streck, diretamente, grande jurista para Boaventura Souza Santos. Vamos lá. Fala, Conde. Alô, professor Boaventura. Nesses tempos muito específicos da democracia, e pensando especificamente no Brasil, pode ainda o direito salvar a democracia ou fracassamos? Tudo é uma questão de política. O direito não filtra mais a democracia. O que fazer? O que fazer com o direito e o que fazer ainda com o direito? Principalmente porque eu falo do lugar do direito. Grande abraço, professor. Grande abraço a todos. E aí, Conde, cumprimentos, como sempre. Lênio Streck, que é especialista em ópera, viu, o Boaventura? Precisa ver o Lênio falando de ópera. Lênio, muito obrigado. Querido amigo, muito obrigado. Tenho uma grande admiração pelo seu trabalho também. E, obviamente, teremos eventualmente concepções diferentes sobre o direito, não é? Porque eu realmente, de um ponto de vista sociológico, eu penso que o direito tem dois tipos de comportamento. Tem um comportamento que pode ser esse comportamento que tem a vocação dos seus ideais, os direitos dos direitos humanos, do primado do direito, etc. Mas tem uma grande fragilidade, é a possibilidade dessa própria institucionalidade poder ser corrompida pelos próprios gestores do sistema, não é por aqueles que são os seus inimigos, como agora estamos a ver.
que pode ser um Bolsonaro, alguém exterior ao sistema. O grande problema é quando aqueles gestores do sistema jurídico podem aproveitar o direito para realizar os seus objetivos políticos. Bem, foi o caso do Lava Jato. E realmente o Lava Jato, aliás, num livro que eu acabo, que está agora neste momento em publicação pela Cambridge University Press, vai sair primeiro na Inglaterra e depois e nos Estados Unidos e depois também no Brasil, chama-se O Direito e as Epistemologias do Sul. Eu mostro nitidamente como é, mostro, penso eu, e tento demonstrar como o direito tem que ser reinventado, as faculdades de direito têm que ser reinventadas, a pluralidade do direito tem que ser reconhecido, o direito achado na rua, como diz o meu querido amigo José Geraldo, tem que ser encontrado. Porquê? Porque realmente o direito, deixado assim, porque o direito é política também, não é? E tanto é política que realmente, por vezes, sob o disfarce do direito, se faz a pior política possível, como aconteceu no Lava Jato. Portanto, nós teremos que repensar o direito e a formação para o direito. Sobretudo nas faculdades de direito, nas escolas de magistratura, terá que ser algo porque muito profundo, porque realmente a análise, e eu dedico um capítulo exatamente à Lava Jato e a tudo aquilo que ocorreu, mostra a fragilidade do sistema. Veja, regras elementares do processo penal foram violadas e acabaram por ser inicialmente aceitas pelos tribunais de recurso e pelo próprio STF. Quer dizer, eu imagino e fico realmente aterrado se não tivesse havido um vaza-jato, que não é um ato judicial, é um ato extrajudicial, como é que estaríamos agora a ver? Como é que estaria a situação no Brasil? Esse é um ato que nós não podemos deixar de dar grande crédito a um ato extrajudiciário que realmente levou a uma inflexão das coisas. Isto deve-nos fazer pensar. O direito por si não salva a democracia. Porque realmente, como a gente, o senhor conhece bem toda a história dos Estados Unidos, da Alemanha, como eu, e trabalhou bastante na Alemanha como eu. Ora bem, muito mais até do que eu, digamos assim. Mas eu estudei o suficiente em Berlim para saber, efetivamente, que aquele direito que nós todos estimamos e que é o que salva a democracia, foi o direito que enterrou a democracia também na Alemanha. Porque, afinal, o Hitler ganhou duas eleições e os juízes realmente foram extremamente complacentes em geral. Não quer dizer que não houvesse forças discordantes. E, como sabe, muito antes do Hitler, nós tínhamos nos tribunais alemães uma grande dualidade. Era a mesma lei, mas, no fundo, quando a esquerda cometia atos violentos ou extra-institucionais de protesto, etc., era duramente punida pelos tribunais. Quando era a extrema-direita a fazer agitação política nas ruas, atos ilegais, distribuição da propriedade, os juízes eram muito complacentes. Isto está estudado pelos colegas alemães, como sabem, não é? E, portanto, esta dualidade foi muito antes do Hitler. Ora bem, nós juntámos essa dualidade no Brasil, na sua história e no mundo recente. Os povos indígenas sabem muito bem isso. O direito tem estado inequivocamente ao lado deles na demarcação e no respeito pelas terras demarcadas, ou não? Não tem. Pelo contrário, o direito é extremamente complacente com toda a violação, com ideias completamente eurocêntricas, que os índios não precisam de tanta terra. Quando, obviamente, que isto é uma violência exatamente simbólica e cultural, porque o seu uso do território não tem nada a ver com o uso capitalista da terra. O território é a identidade, é a cultura, é a tradição, é a resistência ao colonizador inicial e aos descendentes dos colonizadores que ficaram com a independência. É isso que eles pensam. Eu ainda ontem estive numa live com um querido amigo que é o Ailton Krenak e que temos esta ideia e até publicámos também um livrito em comum sobre o sistema e o antissistema, que podem conhecer todos. É um capítulo meu, outro do Ailton e outro da Helena Silvestre. Temos que o repensar. Neste momento estamos numa fase de emergência. Neste momento é defender a democracia para defender o direito. Mas se a democracia for defendida pela eleição do presidente Lula, inicia-se uma reflexão profunda sobre o sistema judiciário brasileiro, sobre as faculdades de direito, sobre todas as instituições, o sistema prisional, e isso obriga a uma profunda reflexão. Eu estarei disponível, no dia do possível, por participar nisso, porque, aliás, tenho já uma palestra marcada para a Escola de Magistratura do Rio de Janeiro
no dia, penso eu, ainda não sei agora o dia, mas deve ser à volta do dia 19, 18, 26 de novembro, e portanto é bom que a gente comece a pensar que efetivamente essa reflexão tem que ser feita, porque a gente só faz muitas vezes boas reflexões nos momentos de perigo, como dizia o Benjamin. Passa o momento de perigo e volta tudo ao normal. O normal é a violência das favelas, a violência que são os povos indígenas, é a violência daquelas balas das polícias que estão viciadas em corpos negros e pobres. Boaventura, esse trabalho junto com o Krenak é o quê? É uma revista? O que... Não, é uma coisa muito interessante. Eu escrevi um pequeno artigo sobre o sistema e o antissistema. É 3 mil palavras. E como sou muito adepto, por via da minha epistemologia de Sul, que realmente há a ecologia dos saberes, sei qual é o limite do meu conhecimento. O meu conhecimento é limitado. E, portanto, eu mandei o texto ao Krenak e à Helena Silvestre, que é uma jovem criativa, crítica, uma romancista, que já esteve na final do Prémio Jabuti com um livro notável sobre notas sobre a fome, a Helena Silvestre, afro-indígena, de São Paulo, e eu mandei-lhes o texto, o que é para vocês o sistema e o antissistema? Para mim, o antissistema era a extrema-direita. Eu escrevi o texto a dizer, chamava sistema e antissistema, e dizia, a extrema-direita é um antissistema. Porque é um entendimento eurocêntrico da extrema-direita, porque o sistema é a democracia, é estas coisas. Mandei ao Krenak, e o Krenak ficou entusiasmado e tal, tal, foi escrever um texto. Ele, obviamente, leio o texto, está publicado pela Autêntica, e chama-se Sistema e Antissistema. Eu digo, ó, Krenak, escreves um texto e só tem a mesma dimensão. Isso mesmo à Helena. Para o Krenak, indígena, a extrema-direita é parte do mesmo sistema que invadiu os territórios deles com a chegada dos portugueses. É tudo parte do mesmo sistema. Mandei para a Helena. A Helena, afro-indígena, que é aquela diz, o sistema... Foi a escravatura, foi quando realmente tanta população da África veio para este país contra a vontade, pelos colonizadores e pelo capitalismo. Ou seja, diferentes visões do que é o sistema e o antissistema, compreende? E depois publicámos, aliás o subtítulo é muito bonito, porque é três ensaios, três mundos no mesmo mundo, compreende? Portanto, eu gostava muito que as pessoas lessem, porque é baratinha, é muito pequena, é uma coisa muito pequena, da Autêntica. Pela Autêntica, Dando, depois a gente tem, a Autêntica fez 25 anos, está com publicações fantásticas. Exatamente. Aliás, exatamente. O mercado editorial brasileiro, a despeito de toda a tragédia que a gente está vivendo, está muito bonito nesse momento. Ô, Boaventura, eu ia te perguntar mesmo, quando você viria para o Brasil? Vai ser em novembro, então, que você vem para o Brasil? Pois, eu quero que o Lula ganhe por todas as razões, porque eu tinha prometido a mim mesmo que não voltaria ao Brasil enquanto estivesse o Bolsonaro no poder, não é? E agora, quando comecei a ver que ele ia ganhar, eu marquei tudo. Agora a viagem está marcada. Eu tenho que ir inaugurar um congresso em Montevideo, vou também estar na Argentina com a Cristina Kirchner no dia 15 de novembro, e dali vou para Montevideo inaugurar o congresso da Flaxo e chego ao Brasil no dia 18. E já agora vai ser uma surpresa para si. Eu vou lançar um livro de poemas no dia 19. Um livro de poemas. E sabe quem é que vai ler os meus poemas? Quem? Em primeira mão, lhe estou a dizer assim. O Cacai e a Manuela Dávila. O Cacai, que também é poeta, né? E que tem uma conexão contigo também. E a Manuela Dávila, isso vai ser aonde? No Rio? É na Livraria da Travessa, penso que é da Ipanema, e está marcada para o dia 19 de novembro, não é? Já agora... Gente, faço essa Boaventura é um poeta maravilhoso também. Os seus poemas, na sua página... Aliás, na sua página... Eu acessei bastante nessa semana que precedeu aqui o nosso papo. Você tem quantos títulos honoris causa, Boaventura? Mais de 20, é isso? Sim, são mais de 20. Agora, numa universidade, a UNTREF da Argentina, serão 22, salvo erro. Mas isso não é... Não, não é importante, mas é só para gente... E fora os honoris causa, tem os prêmios também, né? Que são de outra... Está numa... Duas coisas que me honraram muito, devo dizer, quando foi, por um lado, a Paris 8, a Universidade de Paris 8, que é Paris-Vincennes, onde o Foucault ensinou, também o Deleuze, que me deram o doutoramento honoris causa.
E foi muito curioso, porque aí está uma brasileira que também teve o doutoramento muito antes de mim, que é uma grande amiga, que eu muito estimo, a Maria Helena Chauí. Também tem o doutoramento. Bom, calma. Exato, que a gente vai chegar lá. E a outra coisa que me alegrou foi que este ano a Associação de Filosofia do Caribenha de Filosofia concedeu-me o prémio Frantz Fanon de 2022 pelo reconhecimento da trajetória de vida, e eu vou recebê-lo no dia 27 de outubro nos Estados Unidos, e eu ganhei o exequo com a Angela Davis, e portanto estou muito feliz por ter a Angela Davis como minha companheira nesse prêmio este ano. Boaventura de Souza Santos. Olha, a Sumé está dizendo aqui: Boaventura não está propondo o fim do direito, mas sim a revisão de certas interpretações que só favorece os poderosos. É, o pessoal está participando muito aqui, eu não tenho como trazer todos os comentários, mas agora eu vou trazer uma mensagem muito especial da coautora desse livro tão especial do Jamil Chad, que é o Ao Brasil com Amor, a Juliana Monteiro. Gravou aqui uma pergunta para você, meu querido Boaventura. Professor Boaventura, seria mais fácil se o mal se apresentasse como mal, como nas histórias em quadrinhos. Mas sabemos que não é o que acontece e que as maiores atrocidades cometidas pelo ser humano são cometidas justamente no nome do bem. No caso do Brasil, o bolsonarismo se serve da referência mais forte da ética e da moral ocidental, que é o cristianismo. A minha pergunta é: como é possível que um sujeito violento, preconceituoso, desumano, uma verdadeira antítese do Jesus bíblico, alguém que chegou ao limite do escárnio ao imitar aos risos, debochando uma pessoa com falta de ar no auge da pandemia enquanto os brasileiros morriam, um homem que espalhou armas para civis em um dos países mais violentos do mundo e defendeu abertamente a morte de opositores quando disse que ia nos mandar para a ponta da praia, quando defendeu metralhar petralhada. Como é possível? Quais os mecanismos? O que provoca essa dissociação, essa deturpação que faz com que cristãos e gente que se pretende boa considere Bolsonaro o candidato da igreja e o representante do bem cristão no espectro político brasileiro? Como nós podemos explicar esse fenômeno de sobreposição de imagens que faz com que tanta gente olhe para o lobo e veja o cordeiro e esterilize as nossas tentativas de acabar com essa grande ameaça da extrema-direita? Obrigada, professora. É uma grande honra estar aqui conversando com o senhor. Uma verdadeira sabatina, né? Hoje. Hoje, Juliana, antes de mais, tenho que lhe pedir desculpa realmente não poder estar no vosso lançamento do livro aí em Lisboa, na Livraria da Travessa também, mas aqui na Escola Politécnica, já agora no número 46, onde vai estar com o Jamil Chad. E penso que é o Jamil, não sei, que acho que é um outro colega, João Monteiro, salvo erro. Mas era um livro, esse livro que eu. A que o Conde acabou de referir. Não poderei, como sabe, eu não vivo em Lisboa, vivo em Coimbra, e além de mais estou a caminho de Sevilha. Essa é uma pergunta realmente, do ponto de vista da sociologia das religiões, das mais complexas, porque é a sociologia das religiões e também da comunicação, não é? Como é que a religião pode ser instrumentalizada para o oposto da mensagem de Cristo, basicamente? Quer dizer, Jesus Nazareno, quem é ele e por que é que ele veio ao mundo, não é? E sabemos muito bem que foi um homem que lutou contra os poderosos em nome dos mais pobres, em nome das prostitutas, em nome daqueles que não estavam dentro da religião institucionalizada, para criar uma religião de libertação. Jesus realmente foi um Che Guevara para aquela juventude. Quando ele morreu, e morreu muito novo, não imagina como é que os mosteiros que se criaram na Palestina foram enormes, de gente, de jovem, que optavam pelo viver em silêncio no deserto para estarem mais próximos de Jesus e do seu pensamento, porque ele tinha sido realmente um mobilizador da consciência extraordinário, não é? Foi o momento ali dos primeiros anos da cristandade e por isso muitas vezes foram mártires, exatamente, por essa religião. Um momento extraordinário. Bem, depois a religião foi oficializada, foi institucionalizada a partir de Constantino e de Teodósio, passou a ser a religião do Império Romano, e a partir daí a história é muito mais complexa disso. A partir daí tornou-se possível imaginar que a mensagem de Cristo podia ser instrumentalizada para muitas outras coisas. Em nome dele, em nome dos seus objetivos,
por isso dizer praticamente tudo, a própria Igreja Católica também o fez, só que, e ele inclusivamente dividiu-se exatamente por isso, com a Reforma e a Contra-Reforma, e portanto o surgimento da religião protestante, tudo isso mostrou que efetivamente havia aqui um campo, isso aconteceu também em todas as religiões monoteístas, também obviamente no Islão e também no Judaísmo, mas o que aconteceu e o que acontece neste momento de novo, em meu entender, é que realmente a capacidade de distorção da imagem através de três conceitos que não tinham nada a ver, só um deles é que tinha a ver, exatamente com a mensagem original de Cristo. Deus, pátria e família, à qual se juntou depois a propriedade. Veja, a propriedade nunca podia estar no centro de uma mensagem cristã, exatamente porque o Cristo, Jesus, realmente expulsou os vendilhões do templo. Portanto, não podia ser. Deus, ele foi um homem contra a religião institucionalizada do judaísmo, etc. E, portanto, não era, era a figura dele, realmente, como enviado do pai, digamos assim. Agora, família e pátria não era propriamente parte da agenda, de maneira nenhuma, até porque pátria acaba por ser, mais adiante, só a partir do século XVII, transformado nos Estados-nação e na pátria. Portanto, é uma coisa muito tardia. A própria família, obviamente, quando se fala da própria família de Jesus, é obviamente que não é uma família funcional em termos da família nuclear, não tem nada a ver. Ele trabalhava com a comunidade, exatamente, e com as pessoas. E gente expulsa da família por seus hábitos, por seu comportamento, ele acarinhava-os. Vindo a mim. Quer dizer, realmente nada disto tem a ver. Como é que isto é capaz, depois, de se meter dentro de uma agenda religiosa? Por uma razão, não é simples, mas é uma razão complexa, é que quando o movimento de secularização começa, ele vai se consolidar, efetivamente, no movimento da Revolução Russa, a partir de 1917, a grande mensagem de que há uma alternativa, essa alternativa apareceu por ser, obviamente, beneficiou toda a questão da secularização e, portanto, não era uma mensagem a favor de Deus, era internacionalista e, portanto, não era uma mensagem de pátria, era uma mensagem profundamente crítica da família tradicional e, por outro lado, era contra a propriedade individual, etc. Portanto, ela, de alguma maneira, representa uma mensagem que é muito contrária ao que as forças conservadoras faziam. O que é que, em que é que reside a instrumentalização da religião? As forças conservadoras do mundo entenderam que realmente a secularização nunca foi completa. Nos Estados Unidos, o presidente diz God bless America, quer dizer, é evidente que em muitos países não houve uma secularização completa, havia, de alguma maneira, uma certa repressão da religiosidade e ela podia ser apropriada para uma agenda conservadora. E tudo aquilo que vinha do movimento socialista, de secularização, de internacionalismo, foi contrariado e foi transformado numa agenda conservadora. A família tradicional, convencional, obviamente homofóbica, etc., heterossexual, a família, o Deus, totalmente instrumentalizado, a pátria é um nacionalismo que se criou, transformou numa força reacionária muitas vezes, mas que obviamente não é apenas reacionária, as pessoas sentem uma emoção pela sua bandeira, pela sua camisa verde e amarela, ou vermelha e verde, a portuguesa, não podemos de maneira nenhuma considerar que as pessoas são fascistas ou reacionárias. Elas são instrumentalizadas por essas mensagens muito fortes. A propriedade, que era fundamental, e portanto, a religião é apenas a tal resposta que o Rockefeller disse, uma resposta religiosa conservadora, porque a população latino-americana é muito religiosa, tem um fundo religioso muito profundo, porque foi colonizada pelos missionários, e, portanto, foi a grande ruptura, foi através da evangelização, não é? E, portanto, eles sabem que é esse o fundo, então vamos tirar esse fundo. A esquerda tinha feito isso com a teologia da libertação, e, portanto, sabia muito bem que é aí, com essa mensagem, que podíamos ir para uma religião dos pobres. Era a verdadeira mensagem, de facto. E era a mensagem que eu também sempre pensei que era a mensagem genuína da própria Igreja. Mas essa foi, pelas razões que eu invoquei, foi neutralizada e, portanto, criou-se aí um espaço para que pudesse, efetivamente,
a versão conservadora emergir. E ela emerge por todo lado, toda a extrema-direita, e imagina, o Salvini na Itália aparecia nos comícios a rezar o terço. Porque a Itália é muito religiosa e, portanto, instrumentalizaram. É um marketing da consciência, Juliana. O marketing da consciência passa por ir buscar a tal superficialidade das redes, vai buscar o mais profundo da consciência. O que foi suprimido, o que foi negado, o que foi reprimido daqueles que pensavam que a religião devia ser sempre pública e passou para o privado. E então agora trazem lá de cima. É a politização, é trazer do privado para o público dessa forma. Explicar é fácil. Agora, não é fácil, quer dizer, é preciso a gente estudar e analisar bem. Agora, como é que isso se faz? Não é neste momento uma resposta, digamos assim, profana. A religião é uma farsa, a religião é isto, não pode, não há assim. Isto, as pessoas não pensam que a sua religião, até porque não também temos alternativa. É mostrar que há outra religião, que há outra maneira de entender a religião. Nós temos pastores evangélicos, o Henrique Vieira, que eu conheço, evangélico, pentecostal, e um homem que até acaba de ser eleito pela esquerda. Quer dizer, mas só são 15% dos pastores evangélicos ou evangelismo mais progressista. O resto é muito conservador. Houve, obviamente, uma apropriação trabalhada ao longo de 20 anos. É muito tempo. Com muita cedência, por vezes. Por exemplo, veja, o Partido da Esquerda Universal, quando eles quiseram criar o partido em Lisboa, o Tribunal Constitucional Português proibiu o partido. Isso é inconstitucional, não pode ser aprovado. No Brasil, deixar. A Constituição não é muito diferente. Houve muita cedência para soltar a fera. E agora a fera está à solta. Só que não seja tarde. Pois é, Juliana Monteiro, você viu que resposta que o Boaventura te deu? Olha só, a Maria Félix está dizendo aqui que live espetacular, que oportunidade de ouro para se compreender a história da democracia para o planeta, também do poder das suas forças nefastas, opositoras. Obrigado, professor Boaventura, obrigado, Conde. É, agradeço, Maria Félix, aqui a audiência, o pessoal. Vamos para mais uma questão aqui, agora, de um amigo seu, mais um amigo, e que também é amigo da Juliana Monteiro, e que escreveu o belíssimo livro Ao Brasil com Amor, em parceria com a Juliana, que é o Jamil Chad. Professor Boaventura, meu nome é Jamil Chad, sou jornalista. Um prazer falar com o senhor mais uma vez. O senhor serve de referência para todos nós em vários aspectos. E tenho a oportunidade de colocar aqui uma pergunta para o senhor. E é uma pergunta um pouco além da situação brasileira. Nós vimos na Itália uma eleição que elegeu os herdeiros, eu diria intelectuais, mas também os herdeiros até mesmo de sangue, porque o partido conta com algumas dessas personalidades, justamente de herdeiros do fascismo italiano. Na França, Marine Le Pen chegou no segundo turno da eleição. Em Portugal, um movimento de extrema-direita começa a se movimentar. Na Espanha, Vox ganha eleições regionais. Na Alemanha, o impensável parece que pode acontecer, que é justamente a presença da extrema-direita entre as forças políticas alemãs. Na Suécia, algo muito parecido acontecendo. Minha pergunta para o senhor: o que acontece com as sociedades neste momento que, pelo voto, escolhem a extrema-direita? O que acontece com as democracias que permitem brechas que justamente esses grupos que querem destruir a democracia façam parte de eleições e sejam eleitos? Fico aguardando a resposta do senhor. Uma boa tarde, um abraço. Jamil Chad. Oh, Jamil, tenho uma grande admiração por este grande jornalista, grande intelectual, aliás, há muito tempo, ainda há pouco tempo ele também esteve em Lisboa por outra razão, eu estava na aldeia, também não pude ir, saudei, vamos-nos conversar, agora já passou a pandemia, eu estou a regressar a Coimbra e a viajar, como se está a notar, e certamente vamos-nos encontrar. Tenho uma grande admiração, lembro muito bem, eu estou ultimamente as suas entrevistas com o Gorbachev, que ninguém, se calhar, já se lembrava disso, foram absolutamente importantes para compreender aquela personalidade. Aliás, até escrevi um texto
que tinha sido muito inspirado exatamente pela sua crónica. Pois, Jamel, é um problema global, quer dizer, é por isso que nós temos que ver as eleições do Brasil são importantes para o mundo. Quer dizer, não, é esta a contradição, é que a democracia está nacionalizada e a extrema-direita está globalizada. Quer dizer, eu não posso votar no Brasil. Os democratas do mundo não podem ir votar ao Brasil. Acho que pelo menos na Europa teriam a maioria e poderíamos votar, mas não podemos. Agora, a extrema-direita é global. A sua estratégia é global. E acontece que o Brasil é realmente um partido realmente muito importante. Como é que isto surgiu tudo? Porque os partidos de esquerda deixaram de ser de esquerda. Porque realmente era fundamental para a política internacional, sobretudo ao longo do século XX, ela fundou-se com a Revolução Russa. 1917. A reação que houve das potências ocidentais à Revolução Russa mostra, efetivamente, como é que eles ficaram perturbados com a possibilidade da Revolução Russa vir a criar uma alteração no sistema mundial. É a mesma coisa que se passa agora com a China. Finalmente estão a chegar à mesma conclusão, e então é preciso neutralizar. E tentaram neutralizar, e houve guerra e tudo isso, obviamente. Claro que depois a Revolução Russa teve um seguimento que todos nós, de alguma maneira, que estudámos e que estivemos muitas vezes aliados com muitas das agendas da Revolução Russa, a partir de 1918, em meu entender, depois da dissolução da Assembleia Constituinte, as coisas começaram a correr pior. Olha, leia, por exemplo, aquele livro maravilhoso, As Memórias de um Revolucionário, de Vítor Sérgio, que para mim é um dos intelectuais revolucionários mais interessantes do século XX, sobre exatamente a sua chegada em 1919 a Petrogrado e depois a Moscou. Realmente havia já alguns sinais de degradação, que depois com o stalinismo vão ser assim. Mas de todo modo, obviamente, é que eles foram uma alternativa. E essa alternativa via-se melhor quando se compara com o próprio mundo ocidental. Qual era a grande disjunção? O mundo, digamos, que saiu depois da Segunda Guerra Mundial, diz assim, bem, então, está bem, o Hitler, o Stalin, com todas aquelas, com o Gulag, não vamos por isso de maneira nenhuma branquear isso, não vamos minimizar isso, mas a verdade é que temos agora uma potência que tem realmente, não tem democracia, obviamente, mas tem realmente um nível de bem-estar, de alguma maneira, que embora haja uma nomenclatura, haja desigualdade social, há uma série de coisas que são problemáticas no mundo ocidental, por exemplo, ter emprego, ter habitação, ter saúde, ter educação gratuita, eles tinham isso. Eu estou-lhe a dizer isso porque, como eu dizia há pouco, eu acabo de regressar da Macedónia do Norte, de Skopje. Estava com os colegas da Universidade da Macedónia do Norte e eles a ver, bem, realmente nós também éramos contrário aos sistemas jugoslavos na parte dos partidos, porque realmente queríamos democracia como intelectuais. Agora, não queríamos era este sistema. Nós acreditávamos num socialismo democrático e estávamos a lutar por um socialismo democrático na Jugoslávia. Mas foi isso que nem os norte-americanos, nem a Alemanha quiseram de maneira nenhuma, porque queriam que a Europa, deste lado daqui, fosse capitalista e acabou. E, portanto, liquidaram-nos. Nós tínhamos isso. O motorista que andava comigo, etc., o meu pai tinha 8 horas, não trabalhava sexta, sábado, domingo, ainda hoje tem uma pensão do período anterior, vai passar férias à Grécia, tem uma casa de campo, eu trabalho dias seguidos, sábados, domingos, 10 horas, a minha empresa não paga horas extraordinárias, que é isso? Nem se fala de sindicatos, é uma coisa horrível. Então, e para levar os meus filhos? Meus filhos vão todos emigrar para a Alemanha, porque aqui não ganham o suficiente. Quer dizer, destruíram um sistema que disse alternativo. Quando o sistema se destrói, então, qual é a alternativa? Não há. E então foi o que disse a Thatcher. There is no alternative. E depois os próprios partidos socialistas e democráticos de esquerda acharam, com a terceira via, que realmente não havia alternativa. Então passaram a gerir o capitalismo. Deixou de haver alternativa. Quando deixa de haver alternativa, a política é um espetáculo, porque não há alternativa. É um jogo de videogame, quer dizer, porque realmente não é alternativa. Acabam, ganham um, perdem outro, etc. Mas é tudo igual. Perdeu-se a ideologia política, foi-se perdendo. Ora bem, é nessa perda da diversidade política e ideológica que a extrema-direita vai minando e, portanto, pode, a certo momento,
julgar, por um lado, este sistema não nos satisfaz, porque este sistema desigual. Veja que a extrema-direita é muito cautelosa aqui na Europa no que respeita à questão das agendas sociais. Eles não vão dizer que vão acabar com a saúde pública, etc. O que querem é só para nós. Para os imigrantes, não. Para os que estão fora, não. Para as mulheres, nada disso da diversidade, porque isso só confunde. Eles não querem a gente ativa politicamente. E, portanto, nem na questão dos direitos reprodutivos, nem na questão do sexismo, nem na questão do racismo, não querem entrar, porque se entram nessa luta, há mais resistências. Não querem a politização, querem a despolitização. Mas quem iniciou a despolitização foram os partidos de esquerda, praticamente, a partir dos anos 70, eu diria, mas sobretudo depois da queda do Muro de Berlim. Portanto, nós estamos a aguentar com isso. É preciso reinventar a alternativa. O capitalismo nasceu, historicamente. Não pode viver para sempre. Nada na história nasce, cresce e depois nunca mais morre. Por isso é que a gente tem Deus, que é para ter a ideia de que é uma coisa infinita e eterna. Não é. Portanto, e nós deixamos isso. Portanto, neste momento é esse vazio que está a ser aproveitado e foi por isso que nós temos que reconstruir a alternativa. Os partidos têm que deixar de ser o que são. Já me disse, é outra discussão. Os partidos que temos atualmente estão condenados. Os partidos têm que ser performativos. A política tem que ser performativa. As pessoas querem hoje que se anuncie o futuro, mas é hoje. Os partidos devem ter políticas sociais, devem ter cooperativas internas, devem ter democracia interna, devem ter possibilidade de ter a sua agricultura urbana saudável, agroecológica, para os seus militantes, para os seus... É outra coisa. Os partidos de esquerda têm que criar uma convivência alternativa ao capitalismo. E aí sim, as pessoas vão se sentir atraídas. E isso abre espaço também para uma singularidade da esquerda brasileira, que é diferente do resto do mundo, né, Boaventura? Você concorda com isso? A esquerda brasileira, ela é muito diferente. Vamos ver agora um grande jornalista, que foi presidente da Radiobras, Eugênio Butti, está aqui com uma mensagem muito bacana para o Boaventura, vamos ver. Meu caro professor Boaventura, eu estou aqui gravando uma pergunta para você vestindo um abrigo da Universidade de Wisconsin. Parece até uma homenagem a um dos lugares em que você dá aula e, de certa forma, é mesmo uma homenagem. A minha pergunta é sobre a corrosão do Estado Democrático de Direito no Brasil. Considerando a hipótese de Lula ser eleito, como você avalia as condições de governabilidade e de relação entre o poder executivo e o poder legislativo, com uma bancada comprometida com pautas reacionárias, e, sobretudo, como você avalia as tensões entre esse poder legislativo e o Poder Judiciário, especialmente o Supremo Tribunal Federal? Você acompanha muito a atualidade no Brasil, tem muita informação, e eu gostaria de saber da sua avaliação sobre essa perspectiva. Um grande abraço. Conhecia Eugênio Butti, Boaventura? Tinha a referência de nome, só agora que eu conheci. Mas tinha a referência de nome, ainda por cima estava com a camiseta do Wisconsin. E, portanto, que maravilha. Eugênio, eu penso o seguinte, eu acho que nós estamos realmente, como eu tenho dito, num ciclo conservador que ainda não esgotou a sua força. É por isso que o bolsonarismo, na base social, tem hoje aliados e tem força, que não podemos de maneira nenhuma que pensar que a eleição do presidente Lula vai terminar este ciclo. O que nós vamos assistir, e é muito importante, é que a eleição do presidente Lula tenha um processo de contenção deste ciclo e inverta o ciclo. E é tempo que isso ocorra. E acho que é possível e é muito importante que isso ocorra. Agora, ele vai continuar. Portanto, nós vamos poder ter um presidente progressista, etc., mas na base a sociedade continua, o tal Brasil profundo continua ainda a ser muito dominado pelo bolsonarismo a muitos níveis, não é? Portanto, vai ser um momento complicado. As alianças que se criaram também tornam isso complicado. Eu acho que a política vai ter... Qual é o risco maior? O risco maior é o seguinte. O presidente Lula vai ter os primeiros 100 dias. Né? Não são 100 dias de graça. São 100 dias muito complicados. E nesses 100 dias pode perder muito apoio. Ao contrário, veja o que aconteceu com o Gabriel Boric.
Não foi preciso esperar por 100 dias para ele descer abissalmente nas sondagens. Porquê? Porque o tal fundo conservador está lá. O ciclo ainda é conservador. E, portanto, aciona facilmente, digamos, a rejeição, a frustração das pessoas. E vai acionar. Portanto, tem que ter muito cuidado. Não pode ceder a muitas das coisas que se obrigou no passado e que a sua imagem do passado foi tão caro para ele na primeira eleição, porque realmente isso vai perder a sua base, não é? E, portanto, também frustra a sua base. Mas, por exemplo, as pautas morais dos evangélicos, aí vão estar fortemente a tentar condicionar o presidente Lula nos próximos tempos. Portanto, neste momento, como eu vejo, é que provavelmente reformas profundas, a reforma do sistema político, como é que é possível que se elejam este tipo de pessoas depois do comportamento democraticamente? O dinheiro tem que desaparecer das eleições. As redes sociais têm que ser controladas de uma ou de outra forma, reguladas de uma ou de outra forma. Não pode ser desta forma, porque os congressos deixam de refletir realmente o que é que o país sente ou vive, não é verdade? E, sobretudo, não é o mérito político. Já conta, não conta para nada o mérito político das pessoas que construíam a sua carreira política exatamente através do mérito. O mérito, aparentemente, não conta. Faça o que se fizer. Portanto, ele vai fundamentalmente ter que trabalhar uma política de contenção. Isto é, como estamos num ciclo, o que ele vai fazer é uma política quase defensiva. Isto é, não permitir, por exemplo, que o STF seja impeached e seja impedido e, por contrário, vai fortalecer a força de contracorrente que pode estar no STF. Vai tentar ver, dar, começar uma imagem com as suas políticas que é possível, sobretudo aqui a política simbólica é muito importante, que é o discurso do ódio, que ponha-se um pouco termo a esse discurso e o desacredite de alguma maneira. E para isso há muita gente que vai com o poder. Pode não gostar do presidente Lula, mas sabendo que o presidente Lula tem poder e que está no governo, provavelmente eles vão também esvaziar a bolha da extrema-direita. E, portanto, ele vai se aproveitar disso e deve aproveitar-se disso. O grande problema é que as reformas estruturais, não só do sistema político, mas as terras indígenas, a inviolabilidade dessas terras não podem ser violadas impunemente. O presidente Lula vai fazê-lo, tem que o fazer. Mas isso vai enfrentar o que está até o agronegócio, onde está a Tebet, por exemplo. Ele vai ter que enfrentar muita gente para poder fazer isso. E, no entanto, essa é a sua bandeira. Veja, foram eleitas para o Congresso 5 líderes indígenas, 4 delas mulheres. Uma delas, uma grande amiga, Sónia Guajajara. Portanto, eu acho que ele vai estar numa situação muito complicada, mas é muito importante para o mundo e para o Brasil que o ciclo conservador comece a sentir alguma debilidade. Nos Estados Unidos é bem possível que o Trump não avance, isso também é importante. No Brasil era absolutamente decisivo. Na Argentina, que se tentou liquidar a única candidata que podia ser uma alternativa, falhou, e portanto é isso. A Europa realmente é uma microclima neste momento muito pequeno, porque a Europa não soube realmente ter um plano B para a guerra da Ucrânia, e portanto caminha-se para o inverno. Por isso é que a Alemanha neste momento, o primeiro-ministro cai nas sondagens, quem sobe, como dizia, Alternative für Deutschland, isto é, o partido de extrema-direita, porque foram também, vejam que isso é que é interessante, os partidos de extrema-direita foram os menos entusiastas em relação à guerra da Ucrânia. Quando o público europeu começar a ver no seu bolso e nas famílias, no aquecimento das casas, que era melhor não ter tido esta guerra ou ter parado a guerra imediatamente, que se podia ter parado, os Estados Unidos é que não deixaram, e a Europa, se tivesse tido uma posição autónoma, parava, porque quer os Zelensky, quer Putin, estavam dispostos a uma negociação, e isso podia ter parado. Quem é que esteve mais próximo dessa ideia? Os partidos de extrema-direita. Mais a Marine Le Pen que o Macron. Claro, obviamente. Portanto, podem vir a votar nos partidos que estiveram nessa posição, mais próximos daquele problema que agora têm? Podem. Portanto, foi um erro, isso é um microclima, que vai jogar, obviamente, contra a democracia na Europa. No próximo futuro, a Europa pode transformar-se, não quero ofender os meus amigos de Porto Rico, que são tantos, que tão queridos e com tantos amigos tenho.
a Europa pode se transformar num imenso Porto Rico. Um Estado associado, totalmente dependente dos Estados Unidos, está dependente do gás, está dependente do petróleo, está dependente das armas. Onde é que ela é autónoma? A sua potência económica foi liquidada, que é a Alemanha, pode vir a ser liquidada. Este é o drama. Boaventura, a última mensagem de hoje, uma verdadeira sabatina aqui com o Boaventura. Vocês estão tendo o privilégio de acompanhar o grande sociólogo Boaventura de Souza Santos nesse evento, não vou nem chamar de live, que já se torna histórica pelo volume de teses e de formulações que aqui foram arroladas. Ele foi diretor da FAO por 2 mandatos, é uma das maiores autoridades do mundo em combate à fome. Zé Graziano aqui, fazendo uma pergunta para o Boaventura. É um prazer imenso aí revê-lo, Boaventura, aqui no nosso Brasil. Particularmente ter você aqui num momento como esse, que nós estamos enfrentando uma batalha decisiva pela democracia, é muito, muito confortável. Eu gostaria de pedir para você elaborar um pouco mais as ideias que você tratou num dos artigos recentes que eu li de você sobre a ideia de descolonizar o bicentenário. Me pareceu que é uma proposta de longo prazo para o país enfrentar. Queria aproveitar para pedir a sua opinião, que é um observador político privilegiado, do que está acontecendo no país. Essa polarização imensa que nós estamos vivendo, que também vemos na Europa, aqui pode nos levar. Muita gente tem levantado o tema da democracia versus barbárie. É isso mesmo que nós estamos jogando nesse momento no Brasil? Uma feliz estadia aqui entre nós. Um abraço. O Graziano pensou que você estava no Brasil, mas acho que é alvissareiro. Significa que você estará no Brasil em breve, né? Não, em espírito já estou. Em espírito estou pronto para ir votar, quase, não é? Mas é só em espírito, digamos assim. Zé Graziano, outra uma pessoa que eu há muito tempo admiro e há muitos anos, realmente o seu nome é uma referência, não só no Brasil, como a nível internacional, como sabe, o seu papel na FAO. Pois, José Graziano, bem, sobre a última pergunta, eu aqui estive estas horas um pouco, espera aí, 2 horas e 27 minutos, conto. Realmente, é um dos recordes, hein? Mas tem bancas de doutorado que duram mais, né? sem dúvida. Eu estou habituado às longas durações das sessões, até com os meus estudantes, normalmente os meus seminários nunca são menos de 3 horas. Mas realmente é verdade que essa questão da democracia ou autocracia ou barbárie ou ditadura ou o que seja está no terreno e está em todo o mundo neste momento. Não é? Como eu digo, o neoliberalismo prepara-se, aliás, devo-lhe dizer, há pouco tempo até num livro que escrevi sobre a pandemia, eu cito, que está publicado pela Boitempo, O Futuro Começa Agora, da pandemia à utopia. Eu uso na parte final, porque foi uma informação que me surgiu praticamente no final do livro, que era um grande relatório do Fundo Monetário Internacional, que dizia que era uma investigação histórica sobre o que acontece nos países depois da pandemia. E então, praticamente o que vinha a dizer é que, não havendo uma alternativa nas políticas sociais que suportem a família, que suportem a educação, que suportem a saúde, e que realmente ampliem os sistemas públicos de saúde, é curioso que este dinheiro do Fundo Monetário Internacional, o que vai haver é repressão. Vai haver muita repressão. Houve em Paris, por exemplo, quando foi a pandemia em Paris, no meado do século XIX, uma peste, por exemplo, e depois mais tarde, e também já a peste negra anterior, e realmente houve sempre muita repressão e realmente muita convulsão social e a democracia pode não aguentar. Bem, é isso que eu estou a ver, de alguma maneira. Eu nesse livro falava de 3 cenários, o cenário de uma alternativa, que eu tenho vindo aqui a falar, do gatopardismo, que é o gato pardo, é fazer algumas mudanças cosméticas, ou então não fazer nada e querer voltar tudo ao normal, que é o que está a dominar neste momento. E no Brasil, obviamente, está a dominar. Então a resposta é repressiva.
é quase um cenário distópico. É que vai aumentar, vai haver certamente contestação social, mais tarde ou mais cedo, e ela só tem uma resposta, as armas, e é por isso que Bolsonaro quer armar a sua população, exatamente, e obviamente controlar a polícia militar, sobretudo, que é aquela que guarda os edifícios públicos, não é o exército, são a polícia militar e, portanto, é ela que guarda o STF, o Congresso, etc. Bem, isto significa alguma coisa, não é? Amanhã essas instituições podem ser atacadas. Bem, a ideia é que a repressão pode não ser contida, de maneira não poder ocorrer em sistema democrático. Esse é o grande perigo que está aí. Portanto, esta, por isso é que é democracia ou barbárie, está correto. É exatamente isso. Quanto à descolonização do Bicentenário, para mim, fundamentalmente, Zé Graciano, esta é a ideia que se criou. Bem, primeiro, não vou falar dessa farsa grotesca que Bolsonaro criou do 7 de setembro e que teve a colaboração infeliz do próprio Presidente da República Portuguesa, que não é um ingênuo, sabia muito bem ao que ia, e acabou por, com a sua capacidade de querer fazer pontos, é um ingênuo, não foi nada ingênuo, obviamente fez aquilo porque também é um homem da direita e acabou. Portanto, eu não, já lhe disse, inclusivamente, quando mandei uma mensagem, exatamente isso, foi um momento muito infeliz, dentro de um governo, de uma presidência que tem sido relativamente razoável, digamos assim, em Portugal. Agora, o grande problema é que realmente a descolonização foi feita, está a ser oficializada, não é a primeira vez, mas é realmente para olhar o futuro e não querer realmente olhar para o passado. E o passado é fundamentalmente um passado onde eu tenho a minha responsabilidade histórica como português, é que o colonialismo realmente permanece no país, exatamente com muitas das características que teve no tempo do período colonial português. A concentração de terra, a violência racial, o trabalho análogo ao trabalho escravo, quer dizer, há muita continuidade e muita diferença. E, portanto, esta farsa que se criou de Portugal e o Brasil, país irmão, é uma farsa. Eu não posso dizer que Moçambique, por exemplo, e Angola são meus irmãos. São irmãos os que lutaram contra o colonialismo. Agora, os países em si, porquê é que o Brasil e o Portugal se consideram país irmão? Normalmente, é para legitimar que, no fundo, a independência não foi conquistada pelas populações nativas do país, foi conquistada pelos descendentes dos colonos, que muitas vezes também seguiram as lições do próprio colono e continuaram, veja o que aconteceu exatamente, com o fim da escravatura e com a lei de terras que se lhe seguiu, para impedir que houvesse uma transformação na sociedade que era a terra, que era fundamental até hoje, não é? Portanto, eu sou, nesse aspecto, sou um bocado radical, não é radical, quer dizer, para mim o colonialismo, o que terminou com as independências foi o colonialismo histórico, não o colonialismo, porque o colonialismo é também, é o racismo, é a xenofobia, é a concentração de terra, é a expulsão de camponeses e de indígenas, é a violação dos seus territórios feita impunemente, é toda a própria impunidade jurídica, a criminalização dos jovens negros. Tudo isto só é possível porque há colonialismo. Porque a gente vê também nos Estados Unidos, não é? Nós não estamos a imaginar que o George Floyd pudesse morrer daquela forma que morreu nos Estados Unidos se fosse branco. Isto é, nenhum polícia tinha o joelho em cima do pescoço dele durante 8 minutos até o matar. É porque a polícia era racista e o George Floyd era um homem inferior porque era negro. Não me diga que isto não existe também no Brasil, obviamente, de uma ou de outra forma. E, portanto, este é que é o grande problema. Portanto, descolonizar é continuar por várias gerações as ações afirmativas, que são fundamentais, que apesar de existirem nos Estados Unidos, ainda não resolveram de modo nenhum o problema, mas vão no caminho certo, historicamente, e naturalmente as desigualdades abissais que se criaram exatamente como nas sociedades coloniais, que são sociedades onde realmente a concentração de terra, porque, aliás, as próprias capitanias foram um princípio e depois continuou, não é o Brasil apenas, é Colômbia. O estudo de Harvard e da Javeriana de Bogotá mostrou recentemente que entre 1991 e 2019, 1.225 pessoas controlam o país. Famílias, pelos nomes, pelos apelidos, quem são os generais, quem são os do Supremo Tribunal, quem são isto?
Não sei o que é que daria no Brasil. Talvez fosse mais ampla a elite que governa, mas eu aguardo um estudo que se faça no Brasil com aquela profundidade, grande concentração, que é o típico de uma sociedade colonial. Foi assim, a grande concentração entre os que tinham poder e o resto da sociedade. Portanto, por isso é que eu digo que nas sociedades coloniais a sociedade civil foi em grande medida sempre uma sociedade incivil. A grande maioria não participava, digamos assim. Hoje participa, mas como vê, não tem condições, porque ela está sujeita a tanta desigualdade, a tanta precariedade, a tanto abandono, que pode ser uma vítima fácil, um instrumento fácil, dos manipuladores de consciência, que são aqueles que querem perpetuar, de outra forma, esta situação racista, sexista e capitalista. Compreende? Portanto, descolonizar é ir às raízes da desigualdade social e da discriminação no Brasil, para podermos começar a ter um entendimento disso. Para isso é preciso descolonizar a educação. Começámos a descolonizar a universidade, por exemplo, mas só a universidade. Descolonizámos pela presença, obviamente pelas ações afirmativas, mas ainda não descolonizámos o currículo, que é outra história do Brasil. Muitos dos heróis do Brasil foi gente que matou muita gente negra e indígena. Os jovens negros sentem-se ofendidos quando veem que alguns heróis foram aqueles que mataram mais a sua gente. Quando é que vamos dar conta disso? Eu acho que é um trabalho que eu penso que um ministro da Educação e da Cultura, que já tivemos no Brasil, quer dizer, começou-se isso naturalmente sem ser apenas pela crítica, pela alternativa, é o que eu digo. Esse grande, querido amigo Gilberto Gil, quando ele foi o ministro da Cultura, como ele transformou os pontos de cultura, como todos, muitos destes rappers que eu agora falei, jovens que andavam na droga, que não tinham. Hoje são atores culturais, que deram-lhe uma oportunidade. E isso é que é extraordinário. Descolonizar é isso. É trazer aqueles que foram discriminados para um protagonismo de conhecer o mundo como seu próprio. O que é o conhecimento? O conhecimento é representar o mundo como meu, como próprio. Se eu represento o mundo como próprio, posso transformá-lo. Agora, se o meu conhecimento não me permite representar o mundo como próprio, eu não tenho autoestima. Se não tenho autoestima, também não tenho, não vou lutar. Pode ser um instrumento daqueles que querem manipular a minha consciência. É por aí, José Graciela. Boa aventura. Deixa eu agradecer imensamente aqui todos que nos acompanharam, os canais do YouTube que nos retransmitiram. Obrigado, TV 247, TV GGN. Jornalistas Livres, Prerrogativas, TVT, Poder 360, Ópera Mundi, DCM, Canal do Conde. Agradecer a todos os intelectuais, enfim, que nos prestigiaram aqui com as perguntas ao Boaventura. E, Boaventura, incrível a sua generosidade conosco. Sempre muito, muito, muito bom te encontrar, né? E ver o amor que você tem também pelo Brasil, enfim, pela humanidade. E eu queria te passo a... Aliás, vou homenageá-lo agora no final também com uma música. Você falou do Gilberto Gil. Ele é autor do Lamento Sertanejo, junto com Dominguinhos. E no final vou colocar uma cantora cubana chamada Maíra Andrade, que é maravilhosa, interpretando essa canção em sua homenagem. Homenagem a todos que ficaram aqui nessa maratona. E passo a palavra para você dar o último recado aí ao povo brasileiro nesse momento que precede a nossa decisão do nosso futuro. Querido Boaventura. Olha, Conde, o que eu gostaria que os nossos espectadores sentissem que o tempo, a energia, o entusiasmo, as ideias, tudo isso, independentemente do que elas valem ou não valem, estão de acordo ou não estão de acordo, eu só queria que se resgatasse uma coisa, é que elas são a expressão da minha vontade que o Brasil dê a volta nestas eleições. Foi um ato eleitoral de amor pelo Brasil, de amor pela democracia brasileira, onde eu comecei a ser gente, do ponto de vista social, em 1970, numa favela do Rio de Janeiro, e a devolução pura, de valor. Devolver a gratidão que tenho a este grande país e o desejo enorme que neste momento difícil ele conseguir dar a volta. E é por isso que por vezes talvez não entendam, sou demasiado crítico, mando para as pessoas saírem de casa, irem para a rua, muitos dizem, não é nada disso. É apenas um desejo profundo
de alguma maneira uma angústia, porque não poder fazer isso no Brasil, ter que fazer isso desta via e fazer o mais possível, mas eu desejo que o Brasil dê a volta, é a minha expressão e a minha gratidão ao Brasil. É basicamente isso. Muito obrigado, Ponto. Boa Ventura, agora eu vou almoçar e você vai jantar aí. Exatamente, exatamente. Vamos lá, deixa eu colocar o clipe aqui. Obrigado a todos, mais uma vez. Deixa eu achar aqui a nossa Maíra Andrade, tá aqui, vamos lá. Beijo, boa, até mais. Beijo, minha querida, Deus, meu querido. Um abraço. Essa multidão.